12 minutos, 12 e 12. De segunda a sexta, de meio-dia às 14h30, informação regional com credibilidade é na Meio Norte FM. Meio Norte. Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Jornal do Almoço. Jornal do Almoço, informação regional, prestação de serviço e participação popular. Sexta-feira, 15 de março de 2024, nós estamos no ar, no som forte e potente da Grandona. É a Meio Norte 97.1 para todo o norte do estado, Baixo Parnaíba. E no mundo via internet, você com a gente acompanhando o nosso programa, levando a prestação de serviço, a boa informação, a participação do povo. É o povo no ar, a comunicação regional, trazendo as principais informações nesta sexta-feira da quaresma, 15 de março de 2024, nós estamos no ar. E o Zé apareceu, você tá numa suadeira danada, você tava fazendo o quê, mano? Trabalhando? Ah, é chuva aí. Tá chovendo? Hã? Você tava no mocó esse dia? Tudo bem. A sua semana por lá. Chico do Hamilton mandou um bode gordo aí, disse que é pra você almoçar mais lá. Ele tá mandando porque o rio tá cheio e você não consegue atravessar lá. Vamos aos destaques de hoje do programa. Período defeso da Piracema. Hoje, dia 15, na virada da noite de hoje para amanhã, acaba o período da Piracema, o período de preservação dos mananciais dos peixes para a reprodução. E a pesca estará liberada. Bolsa Família 2024, pagamentos do mês de março começam a ser pagos hoje, sexta-feira, dia 15 de março, com o NIS final 1. A maioria dos, na realidade, eu acho que é praticamente todos, né? Porque a gente tem a semana hoje, 5 dias da próxima semana, 6, mais 4 dias da Semana Santa, então todos os pagamentos vão ser pagos praticamente todos antes da Semana Santa, porque o último pagamento vai ser dia 28, é quinta-feira da Semana Santa, né? Dia 28, quinta-feira é santa, dia 29 é sexta-feira maior. Então, antecipar os pagamentos aí em pelo menos em 3 dias, para que todas as pessoas recebam Bolsa Família ainda para comprar, fazer suas compras do período da Semana Santa. Após fortes chuvas, barragem transborda e população evacua casas no interior do Piauí. O município suspendeu aulas em 3 unidades de ensino na cidade de Caridade do Piauí. Acho que essa mesma cidade onde morreu aquele, saiba até no Jornal Nacional ontem, né? Que nós noticiamos também, um engenheiro foi arrastado pelas águas quando passava numa estrada nessa região de Caridade do Piauí. Homem é baleado durante assalto na estrada entre os municípios de Jocamax e Madeiro. Um homem foi baleado no início da noite de ontem, quinta-feira, dia 14. Ocorrência registrada na altura da localidade Feitoria, entre os municípios de Jocamax e Madeiro. Efetuaram pelo menos 4 disparos contra o mesmo. Foi socorrido e levado ao hospital de Luzilândia. Olha, gente, informações, eu tenho um vídeo para mostrar para você. Polícia prende o acusado de assassinar o dono da lotérica. Nós mostramos o vídeo aqui, enquanto esse indivíduo realizava um assalto numa lotérica em Teresina. E acabou atirando no peito do proprietário, do trabalhador, que para defender o filho acabou entrando na frente da arma de fogo. O senhor Petrônio Nunes, proprietário desta lotérica. A polícia do Piauí agiu rápido e conseguiu prender. Nós vamos mostrar o vídeo do momento da prisão em Teresina, do acusado, inclusive com várias passagens pela polícia. Foi preso na zona norte de Teresina. Olha, o Ministério Público do Estado do Piauí, por meio da primeira Promotoria de Justiça de Esperantina, obteve a condenação de um réu, Antônio Nascimento Rodrigues,
aquele caso de feminicídio ocorrido em abril do ano passado. Foi a júri popular esta semana e condenado a 34 anos e 11 meses pela prática de feminicídio por motivo torpe, né? Fato ocorrido foi em abril de 2023, esse caso, né? Clara Oliveira. Acho que foi esse caso, né? De 2023. Mas é? Foi lá nos Corralinhos, caso, foi? Pois é, não que eu vi a foto, eu já lembrei logo, né? Desse caso. Acho que essa menina, acho que era parente do pessoal ali, do Tereza Duarte, aquele pessoal. Tenho a impressão que sim. O caso teve uma repercussão muito grande na época, né? Olha, o governador Rafael Fonteles continua em viagem ao exterior e conhece experiências no porto de Singapura e discute parcerias com empresas para operações no porto do Piauí. O governador Rafael Fonteles, hoje sexta-feira, ainda em viagem ao exterior em Singapura, conhece modelos, né, de sucesso considerado o maior porto do mundo, né, com capacidade de contêineres e que tem modelos que possam, experiências que podem ser copiadas para implantar no porto do Piauí. Rafael Fonteles está com uma comitiva em visita ao exterior. Você confere também hoje no Jornal do Almoço, vamos trazer a participação do nosso ouvinte pelo 981-483456, você grava o seu áudio, ajuda a fazer o nosso programa, você do outro lado acompanhando o Jornal do Almoço. Vamos trazer também a cobertura da inauguração da reforma de uma escola na zona rural de Morro do Chapéu, também dentro do nosso programa, o áudio do nosso ouvinte, 981-483456. Você que acompanha o nosso programa com imagens, com áudio e vídeo, vê a gente aqui direto do nosso estúdio, é só ligar. Tem uma TV que pega com a internet? É só ir na sua TV e colocar no canal Paulo Melo no YouTube. Você acompanha a gente com áudio e vídeo, com imagens. Você pode acompanhar, transformar também seu telefone numa TV. É só pegar seu telefone com a internet e colocar também no nosso canal. Nós vamos a um rápido intervalo e já já a gente volta, é rapidinho. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Purifica o sangue, elimina dores no corpo, como reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem, é a saúde da próstata. Nove Mistura Original, é o único do Brasil com 600ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. Tem na Essencial, moda feminina tem na Essencial, moda masculina tem na Essencial. Moda infantil tem na Essencial, o enxoval pro seu bebê tem na Essencial. Moda fitness tem na Essencial, moda íntima tem na Essencial. Moda praia tem na Essencial. Artigos pra presentes tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial pra você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Na hora de construir ou reformar sua casa, vá na Metal Ferro, que lá você encontra tudo para a sua construção. Pelo menor preço da praça e com qualidade de primeira e entrega é rápida. Lá você encontra cimento poti, areia grossa, areia fina, areia mista, areia média, barro para construção, tijolos seis furos e oito
8 furos, telha Eternit, material elétrico e hidráulico em geral, espelheira em vários modelos para banheiro, espaguete para cadeiras, tinta para parede e outros fins. E vendemos parcelado no cartão de crédito, à vista ou Pix. Metal Ferro, localizada na rua Manuel José Pontes, número 299, no centro de Esperantina. Telefone para contato 869-9985-0129. Ou fale com Zé Fontinelli, 869-9966-7775. E aí, verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Venha para as Óticas Santa Luzia. As Óticas Santa Luzia têm as melhores ofertas para você. Trabalhamos com as melhores marcas nacionais e os melhores preços. Durante todo esse mês, estamos esperando por você com nosso desconto. Na compra do seu óculos de grau completo, você ganha 15% de desconto à vista e na compra do seu óculos esportivo, você ganha até 50%. Trabalhamos também com as melhores marcas em lentes de grau e lentes de contato em receituário e estética. Ainda dividimos suas compras em todos os cartões e no boleto bancário. Nas Óticas Santa Luzia, você tem a certeza da sua consulta com um médico oftalmologista. Óticas Santa Luzia, Esperantina, Luzilândia, Joaquim Pires, Piracuruca e São José do Divino. Quem se preocupa com a saúde ocular? A Clínica de Olhos de Esperantina tem um atendimento personalizado, estrutura diferenciada, equipamentos de alta tecnologia com profissionais competentes. Nas áreas de glaucoma, doutora Priscila Mendes, retina, doutora Joyce Gomes, plástica ocular, doutora Ingrid Gomes e oftalmologista cirurgião Dr. Carlos Gomes, realizando vários tipos de exames e consultas oftalmológicas, procedimentos cirúrgicos de alto padrão e com cuidado todo especial que você só vê na Clínica de Olhos de Esperantina. Temos convênios com o IAPEP. Aceitamos todos os cartões e créditos. Rua Coronel Silvestre Lopes, Centro, 3383-1854. Eu sou a melhor opção, peças para toda linha de automóveis nacionais e importados. Vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos: vim pra Teresina Diesel. Vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Amigas, como o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM da menopausa, reduzindo calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. Está motos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria EIA original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Opar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro R$ 14,90. Capacete automático San Marino R$ 169,90. Rodão 6 palitos para bis e pop R$ 689,90. Aro para motos Titans, Fan, bis e pop R$ 89,90. Pneu Rally 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos apenas 30.
R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Atenção, muita atenção! O novo salário mínimo agora é R$ 1.412. E quem não podia fazer empréstimo na Ubla, agora pode. Você está sem margem. Achava que não podia fazer um empréstimo? Na Ubla agora pode. O salário aumentou. Quem não podia fazer empréstimo? Na Ubla agora pode. Faça seu empréstimo na Ubla. Ninguém libera mais dinheiro que a Ubla. E se você já paga empréstimo, a Ubla reduz os juros que tanto lhe incomodam. A Ubla é a solução para o seu problema financeiro. Ubla para Piauí, Maranhão. Precisando de dinheiro, vem pra Ubla, meu irmão. Os momentos da vida sempre vem acompanhado de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, nós da Clínica Doutora Santília Maria somos especialistas em tratar do seu sorriso de forma ética e humanizada. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados para atender nas diversas áreas da odontologia, como odontopediatria, endodontia, ortodontia, prótese, dentística, periodontia, cirurgia e implantes. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Clínica Doutora Santília Maria. Odontologia e saúde. Especialista em fazer você feliz. Agende sua consulta pelo telefone 86-999-22-1925. Rua Domingos Moreira, 76, Centro, Esperantina, Piauí. Jornal do Almoço. Informação regional, prestação de serviço e participação popular. Você que é de Esperantina ou está visitando a cidade e precisa se locomover com rapidez e conforto, conheça o Cocais Mob, o aplicativo de mobilidade urbana que vai revolucionar a forma de como você se desloca pela cidade. Com o Cocais Mob, você pode solicitar uma viagem com apenas alguns toques na tela do seu celular. Oferecemos preços baixos e acessíveis, garantindo que você gaste menos para chegar onde precisa. Serviço de transporte confiável, sempre à disposição para ir ao trabalho, escola, faculdade, voltar para casa ou curtir as atrações da cidade. Baixe o Cocais Mob nas lojas de aplicativos ou em nosso site www.cocaismob.com.br. Cocais Mob, a liberdade na palma da sua mão. Um plano de assistência familiar que atende 24 horas e com muitos benefícios para você. Só o Funeral Previ tem convênios em clínicas médicas, farmácias, desconto no gás de cozinha e empréstimos de materiais ortopédicos. E em caso de óbito na capital do seu estado, vamos buscá-los sem custos. Faça já seu plano prévio em uma unidade mais próxima ou entre em contato pelo número 0800-00-000-61. O mais completo e poderoso suplemento alimentar que vai acabar de vez com a sua falta de desejo sexual. Eu estou falando do Vigomax. O Vigomax auxilia no combate à ejaculação precoce e à falta de apetite sexual. Vigomax vai te ajudar a manter uma relação sexual mais prolongada. Quer aumentar o seu libido, melhorar sua performance e voltar a ter a potência sexual de antes? Tome Vigomax todos os dias. O que você está esperando para salvar seu relacionamento, apimentar os seus momentos de prazer e não falhar na hora H? Tome Vai Vigomax. Vai construir ou reformar? Vem pra Ferro Luz. A Ferro Luz oferece o que há de melhor na linha de materiais de construção. Escuta aí o que a Ferro Luz tem para te oferecer: treliça, vergalhão, cimentos, colunas, brita, metalon e todo tipo de chapa, telha galvolume e telha brasilite, tela para piso, forro PVC. Trabalhamos também na área da hidráulica e elétrica. Trabalhamos com serralheria, todo tipo de fechadura e muito mais. A Ferro Luz faz entrega na cidade e em toda a região. A Ferro Luz fica na Avenida Juarez Távora, 530, em frente ao Caparque, ao lado da Parnalto. Ligue 99807-6801 ou ligue 98152-1164, o WhatsApp. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Os espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM.
Hora certa. Hora certa para você da rede de lojas Ciago Eletro. Tem loja Ciago Eletro em Luzilândia, Batalha e na cidade de Esperantina. E a grande promoção de Páscoa já começou nas lojas Ciago Eletro. Venha aproveitar as muitas promoções, vantagens. Tem caixas de som JBL e outras marcas e diversos modelos, tamanhos, lindos celulares, né, de todas as marcas, inclusive iPhone, na promoção 6, 12, 24 vezes. Aproveite as promoções em conjuntos de sofá, mesas, tudo isso e muito mais você encontra nas lojas Tiago Eletro de Esperantina, Batalha e Luzilândia. Você compra sem entrada com a primeira, só para daqui a 60 dias você pode começar a pagar só daqui a 2 meses. E assim fica bom, fica mais fácil para você começar a pagar. WhatsApp 981483456, você grava o seu áudio, manda a sua mensagem de texto e ajuda a fazer o nosso programa. Olha, gente... Hã? Não, é dia de comer peixe, não é não, Zé? Não é, Zé? Você vai comer um peixinho hoje? Se Deus quiser. Tudo bem. Você mesmo comprou? Aí não comprou, não, não. Ah, seu pai que compra, né? Tudo bem. Aí ele dá lá. Olha, gente, sobre o seguro defeso, o período da piracema, que é um período importante, né, para a preservação dos nossos peixes, desova dos peixes. Nós que vivemos aqui perto de muitos rios, lagos, riachos, cachoeiras, enfim, é importante, porque para que a gente tenha os nossos peixes aumentando nos nossos rios. Por isso é importante, tanto é que o governo paga, né, um auxílio aos pescadores para que não pesque durante esse período. Por conta disso, a legislação do Ministério do Meio Ambiente estabelece normas para o período de proteção à reprodução natural dos peixes, ficando determinado que o período defeso, que iniciou dia 15 de novembro, termina amanhã, dia 16 de março, em lagos, lagoas, reservatórios, cachoeiras, rios, enfim. Ou seja, amanhã, na virada da noite de hoje para amanhã, termina o período proibitivo de pesca em preservação, período da piracema. Ou seja, os pescadores que estavam aí respeitando esse período, virada da noite de hoje para amanhã, e aí o povo vai atrás da caça do surubim na cachoeira do Urubu, né, Zé? De hoje para amanhã, portanto, encerra hoje o período da piracema, do período defeso de preservação para a desova dos peixes, tá bom? 12 horas e 34 minutos, 12h34, Bolsa Família 2024, pagamentos de março começam a ser pagos hoje, sexta-feira, dia 15 de março, e todos os pagamentos devem terminar ainda antes do término do mês. Assim como no mês de dezembro, o governo federal também antecipou em alguns dias para que todos os pagamentos do Bolsa Família sejam pagos antes da Sexta-feira Santa, a Sexta-feira Maior. Os primeiros a receber serão os beneficiários com o número de identificação social NIS, com final 1, pagamento previsto de R$ 600 por família. Com possíveis adicionais, valores serão pagos de forma escalonada até o final do mês. A Caixa Econômica Federal inicia hoje, dia 15 de março, os pagamentos do Bolsa Família. Hoje, sexta-feira, dia 15, os primeiros a receber serão os beneficiários com o número de identificação social NIS com final 1. De acordo com o Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome, MDS, o benefício será pago durante os últimos 10 dias úteis de cada mês, de forma escalonada, com exceção de dezembro, né, quando o calendário foi antecipado. Mas agora também na Semana Santa, o mês de março, os pagamentos foram programados para que todos fossem pagos antes da Sexta-feira Maior, ou seja, na quinta, dia 28, é o último dia do pagamento com o NIS final zero, ou seja, ainda dando para as pessoas se programar com as compras do período da Semana Santa. Ou seja, começa hoje, dia 15 de março, na segunda-feira, dia 18, final NIS 2, aí segue a semana toda, né, na terça, dia 3, sucessivamente, até o dia 28 de março, que é quinta-feira da Semana Santa, com NIS final 0, né, para que as pessoas tenham ainda ali a oportunidade de fazer suas compras para o período da Semana Santa.
Se você tem um telefone com internet, pode assistir a gente na tela da TV, no canal Paulo Melo no YouTube. Na sua Smart TV, você acompanha a gente também com áudio e vídeo. No nosso serviço de mensagens do YouTube, no nosso chat aqui no YouTube, você escreve a sua mensagem, deixa a sua mensagem aqui, aqui no nosso chat e deixa a sua prestação de serviço, a mensagem, um documento perdido, enfim. Inclusive, o Márcio Linhares divulgou uma placa que tinha sido encontrada em Esperantina hoje pela manhã. O proprietário já veio buscar aqui. Tem outra placa também que a gente divulgou ontem, que uma pessoa perdeu na região da Boa Vista dos Cariocas. Esse a gente tem um contato salvo aqui. Se a pessoa aparecer, a gente divulga aqui. Daqui a pouquinho eu vou repetir esse anúncio novamente como forma da gente... Para a gente divulgar. Seu Chico Velho? Seu Chico Velho, trazer os ovos de galinha caipira, seu Chico Velho. Teve lá em casa, anteontem, passou lá. Foi deixar a encomenda lá para mim. Não era os ovos caipira, não. Outra coisa que eu encomendei ele. Outra coisa. Ele contou a história e você não conta. Ele disse que você passou na estrada, encostou na casa dele de bicicleta, o Zé, e deu um almoço a você. Você estava destino a Joaquim Pires de bicicleta. Jacaré dos Facão. Aí foi. Jacaré... Não, não é Jacaré dos Facão, não. É outro nome lá. Não, moço, é povoado de Jacaré. O povo não gosta de chamar esse negócio de facão lá, não. Lá não tem esse negócio de facão lá, não. Lá em Joaquim Pires, né? Fica fresca, mas não fresca, não. Olha, gente, deixa eu trazer. Eu tenho um vídeo pra mostrar pra você que acompanha o nosso programa do outro lado. Deixa eu programar aqui, deixa eu trazer. Se eu trago aqui esse vídeo, a respeito da prisão. Tá bom, deixa eu trazer. Já tem o pessoal indo lá, já. Viu? Não. Pode soltar aí. Olha, gente, a respeito daquele caso do homem, essas imagens são da TV Meio Norte, eu trago aqui através do nosso programa momento da prisão do acusado de ter matado durante um assalto o proprietário de uma casa lotérica em Teresina. Fato ocorrido anteontem na capital Teresina, na zona norte do município. Um homem que tem várias passagens pela polícia, ele foi... preso hoje, nas primeiras horas da manhã de hoje, com o trabalho da Polícia Militar do Estado do Piauí, Polícia Civil, DHPP. Nós estamos com imagens na tela, para quem está pela TV, pela tela do telefone, no canal Paulo Melo. O homem está num choro danado, viu? Tirou a vida de um trabalhador, de um pai de família. Fato ocorrido anteontem em Teresina. Nós mostramos, inclusive, as imagens aqui através do nosso programa. Enquanto... ele realizava um assalto, o pai, para proteger seu patrimônio e também ele, para proteger a vida do filho, ele acabou entrando na frente da arma, recebeu um disparo no peito, perdeu a vida. Senhor Petrônio, o nome do senhor, trabalhador, cuidando dos seus negócios, a polícia investigando, havia prendido um comparsa dele ontem e a polícia hoje, nas primeiras horas da manhã de hoje, é uma residência... possivelmente na casa da namorada, numa residência na Zona Norte, na capital Teresina. Estou com imagens na tela do nosso canal no YouTube, do canal Paulo Melo no YouTube. Você quer ver as imagens? É só ir na sua Smart TV, no canal Paulo Melo, nós estamos com as imagens. Ou no seu telefone, no YouTube. Colocar no canal Paulo Melo no YouTube, momento da prisão do homem que disparou no peito do proprietário de uma casa lotérica em Teresina. Fato que comoveu pelas imagens, que são muito fortes, ele já havia pego o dinheiro, mesmo assim saindo, acabou atirando no peito do proprietário de uma casa lotérica em Teresina e a polícia em menos de 48 horas chegou a prender, né? Hoje pela manhã, nas primeiras horas da manhã de hoje, estamos mostrando as imagens aí do momento da prisão deste... que tem passagens pela polícia, usava até uma tornozeleira eletrônica. As imagens, câmeras de segurança divulgaram, mostram as imagens claras de quem se tratava. Foi divulgada a foto dele na imprensa, nas redes sociais, canais de TV, portais de internet. E a polícia prendeu hoje pela manhã em Teresina. As imagens estão na tela. As imagens estão na tela para você que acompanha o nosso programa. Trata-se de Gleison Ferreira da Silva. Foi preso na manhã de hoje, sexta-feira. Apontado como
o autor do disparo da arma de fogo que tirou a vida do empresário Petrônio Nunes e Lima durante um assalto a uma casa lotérica em Teresina na última quarta-feira, anteontem, na Avenida Campos Salles, centro de Teresina. Fato comovente, a imagem do filho debruçado sobre o corpo do pai, né? Agonizando no chão. Tudo registrado por câmera de segurança, as imagens foram divulgadas nas TVs, nos portais de internet, nas redes sociais. Comoveu o Piauí essa imagem. Ele já tinha pego o dinheiro, mesmo assim, ao sair, disparou no peito do empresário, pai de família, avô, trabalhador, empresário, gerador de empregos. E a polícia, 48 horas de trabalho, DHPP, Polícia Civil e Polícia Militar do Piauí. Nós estamos com imagens na tela. A prisão aconteceu na zona norte da capital Teresina. É triste, viu? É triste. A imagem dói. Quando a gente nós mostramos essa imagem anteontem aqui, né? A imagem, você mostrou a imagem como ela, daquela é muito forte, né? Aí no momento da prisão, informações que possivelmente ele tenha sido preso dentro da casa de uma namorada dele, na zona norte de Teresina. Vai voltar para o sistema prisional do estado do Piauí. 12 horas e 43 minutos, 12h43. Você que está pelo YouTube, dê o like, dê o joinha abaixo do vídeo. Ajuda muito na entrega do nosso conteúdo. Deixe a sua mensagem também aqui no nosso serviço de mensagem ou pelo 981-48-3456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem e ajuda a fazer o nosso programa. 12 horas 43 minutos, meu amigo Zé disse que vai comer um peixinho hoje, né, Zé? Rapaz, mas não comprou. Então dando assim. Na casa do pai, né? Coisa boa é casa do pai, casa da mãe, né? É a casa da mãe, você não tem sua mãezinha não, mas é a casa, né? Meu amigo Zé Pombão, filou uma boia lá na casa do seu Chico Velho. Diz que você come bem, ele disse. Pois é, encomendei os ovos pra ele mandar. Que história é essa, pá? O rapaz é pagador, Zé. Que história é essa, Zé? Que história é essa, Zé? Vamos seguindo com o nosso programa, o WhatsApp 981-48-3456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem de texto. Ajuda a fazer o nosso programa na hora do meio-dia, no Sou Forte e Potente da Grandona. Meio Norte FM. Para todo o norte do estado do Piauí, Baixo, Parnaíba, região nos Cocais e do mundo via internet. Olha, Bia, deixa eu trazer uma novidade, viu? Que a gente traz a partir de hoje dentro do nosso programa. Para você ligadinho com a gente, através do nosso programa Jornal do Almoço. Atenção para a novidade que eu vou trazer para você hoje aqui através do nosso programa. A novidade que eu trago para você é o Ergo 30. Ergo 30. Você vai procurar nas melhores farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais. É mais um produto com a marca Natubio, da mesma família Natubio, tá bom? Você que quer esse produto, é um produto reestudado, melhorado, do Vigomax, que é o estimulante sexual da Natubio. E o Ergo 30 é da mesma família, é o produto melhorado, Ergo 30. Quer melhorar a sua vida sexual, ter mais energia e vigor físico? Ergo 30 é a solução. Peça na farmácia. Ligue aí para o gordinho lá, para o Natanael, distribuidor Natubio, e peça o Ergo 30. Você, dono de farmácia, Ergo 30. Auxilia no tratamento da ejaculação precoce, impotência e perca de ereção. Quer ter mais desejo sexual, aumentar a sua testosterona, Zé. Prolongar seu momento de prazer, tome uma cápsula de Ergo 30 após o almoço e sinta a diferença. Você se sente fraco, cansado, esquecendo de tudo, sem disposição para nada e com imunidade baixa, o Ergo 30 é a vitamina na dose certa que seu corpo precisa. Ergo 30 é 100% natural. Estimulante sexual naturalmente que contém vitaminas e minerais essenciais para o seu dia a dia. Ergo 30. Você encontra Ergo 30 à venda em todas as farmácias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei Ergo 30. Esse é bom
o verdadeiro original, você encontra em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Olha, Bia, tem muita gente de Luzilândia me mandando aqui, alunos, né, estudantes. Teve uma manifestação hoje em Luzilândia, hoje pela manhã, com centenas de alunos, né, pelas ruas de Luzilândia, saíram em carreata e caminhada e fizeram uma concentração em frente ao prédio da Prefeitura de Luzilândia. Os alunos, né, cobrando o esforço tanto dos representantes da Prefeitura, como também a nível de Estado, né, as forças políticas do município de Luzilândia, referente à questão que não estão aguentando estudar em salas de aula sem ar-condicionado. Hoje a gente vê que o governo do Estado tem investido em ar-condicionado em diversas escolas do Estado do Piauí, né? Esperantina tem ocorrido isso em vários lugares. Mas, às vezes, a força política local do município, os representantes que representam, tem que buscar também. E os alunos, tanto do Estado como também do município, as informações que nós recebemos, se somando a um movimento em Luzilândia, numa caminhada e carreata hoje pela manhã, cobrando que seja melhorado a questão da climatização de salas de aula no município de Luzilândia, num grande movimento, com discurso feitos, né, em carros de som. Enfim, eu estou inclusive mostrando essa imagem aí para a população lá, para a população que nos acompanha, né, como forma da gente destacar aqui essa reivindicação dos alunos. E a força do aluno, do estudante, é importante cobrar seus direitos, somar forças no intuito de buscar a melhoria da educação, para que nós tenhamos realmente uma educação melhorada. Isso é importante. Eu já participei de movimentos estudantis, houve um tempo do meu tempo de ensino médio, nós fizemos um movimento em Esperantina, paramos todas as escolas na época. Foi uma notícia, um grupo de amigos e colegas, foi uma notícia em jornais impressos na época, em canais de televisão, buscando melhorias. E na época a gente conseguiu, né? A gente só consegue somando forças aí, né? Na época a gente conseguiu o Bebetou, foi tempo de José Nogueira de Aguiar, mimeógrafos, armários, fanfarra, foram muitos, né? E hoje eu tenho esses recortes de jornal. E é bonito a gente ver os alunos acordar para isso, né? De buscar cobrar seus direitos, isso é muito importante. A gente sabe que hoje a gente tem incentivos para que os alunos permaneçam em sala de aula e melhorar ali as condições climáticas, seja com ar-condicionado, para que se tenha o aluno mais tempo dentro da sala de aula. Os alunos estão cobrando, buscando ali, os vereadores do município devem se somar a esse movimento, a prefeitura, deputados que representam o município, enfim, para que os alunos não fiquem só fazendo suas reivindicações e não tenham essas forças políticas ali do seu lado como forma de buscar para que sejam atendidos. O governo do Estado do Piauí tem investido muito, né, na melhoria da qualidade do ensino, climatização de escolas em todo o Estado do Piauí, mas é evidente, né, que a cobrança local dos representantes que ali estão é importante para que isso seja feito, destacando aqui os alunos aí em frente à Prefeitura de Luzilândia hoje fazendo esse movimento. 12 horas e 50 minutos, 12 horas e 50 minutos, nós seguimos com o Jornal do Almoço, abraçando toda a nossa grande audiência, falando para você da Pomada Negra, a mais potente aliada de quem sofre com dores no dia a dia, dores no pescoço, nos ombros, nas costas, a Pomada Negra resolve, te traz alívio imediato das tensões musculares, reumatismo, bico de papagaio, dores nas pernas, aquela dor cansada que incomoda e não deixa você dormir. Pomada massageadora tem nome, Pomada Negra, essa é boa. Tem em casa, depois de um dia de trabalho, um dia cansativo, a Pomada Negra vai ajudar você e muito. Eu falei Pomada Negra. Olha, Bia, nós entrevistamos o Dr. Franklin aqui no programa, foi na quarta-feira, foi na terça-feira. Terça-feira, o Dr. Franklin, médico de Esperantina, né, que vem passando aí por um problema de saúde, vem se recuperando, graças a Deus está bem. Passou aqui no nosso programa para agradecer, fazer alguns agradecimentos e anunciar um grande feito que ele está fazendo em Esperantina. Ele anunciou que vai realizar 500 ultrassonografias até dia 30 de abril, gratuitas. Claro, apenas em troca de 2 quilos de arroz. Todos esses alimentos serão destinados à instituição de caridade que cuida de crianças carentes, a Mari de Esperantina. Para você conseguir uma ultrassonografia por 2 quilos
de arroz, é necessário que você leve sua requisição assinada por um médico. Não importa qual é a cidade, não importa se o médico é de postinho ou particular, leve na clínica Iracema Oliveira, de segunda a quinta pela manhã. A secretária vai pegar seu nome, telefone e contato e aguarda a ligação para que seja, sua consulta seja agendada. O dia do exame você vai levar, no dia do exame é que você vai levar os 2 quilos de arroz. Então, no mesmo dia você vai receber o resultado, se necessário a requisição de algum exame, complementar a receita na mão, uma consulta completa para você. É uma promessa que ele fez. Estamos dando uma força aqui, porque aqui é para ajudar o povo. Isso é bom. E ele me ligou ontem à tarde, o Dr. Frank, disse: Paulo, eu nunca pensei, disse que sabia que a nossa audiência era grande, mas não imaginava que era tanta. Ele até ontem já tinha anotado 320 nomes de pessoas, disse, da região toda. Disse que nunca viu uma repercussão tão grande, disse que lá o povo tem atendido o telefone, viu? Disse que é uma repercussão muito grande. Um abraço, Dr. Franklin. Olha, deixa eu trazer para você o recadinho da loja Pires Veículos. Isso mesmo. Telefone 981-73-1780, 981-73-1780. Recebe o seu carro ou sua moto na compra de outro. Trabalha com vários bancos. Temos todos os tipos de motos, Fan, Titan, Biz, Pop, Bros, XRE e vários modelos de carros. Hilux, S10, HB20, Siena, Golf, Punto, Voyage, Celta, picape, Touro, Palio, Ford Ka e outros. Pires Veículos, na saída para Morro do Chapéu, ali na Avenida Chagô Rebelo, telefone 981-73-1780. Esse é o telefone para você entrar em contato. Olha, atenção, atenção, atenção. A promoção de Páscoa nas lojas Ciago Eletro. Você vai encontrar toda a linha de móveis, eletroportáteis, colchões, eletrodomésticos, celulares e muito mais. Com menor preço da região, à vista ou 24 vezes sem entrada. A primeira prestação só para daqui a 60 dias. Loja Ciago Eletro. Preço se faz assim. TV 32 polegadas Smart, R$ 1.199. TV 43 polegadas, R$ 1.699. Ventilador 30 centímetros, R$ 129. Pneu aro 14, R$ 359. Armário em aço, R$ 798. Sofá 2 e 3 lugares, R$ 989. Armário em madeira, R$ 449. Cômoda em madeira, R$ 349. Esperantina, Batalha e Luzilândia, Tiago Eletro. Preço se faz assim. Eu falei, lojas Tiago Eletro. Olha, acabou o gás na sua casa agora. Você vai ligar no 981-49-99-7931. 98-49-7931. É do Depósito de Gás Altas Horas, bairro Rural Esperantina. 98-49-7931. E o gás chega rapidinho na sua casa e é só R$ 90,00 o botijão. Gasolina comum, aditivada, diesel e etanol você encontra no posto Altas Horas, bairro Rural Esperantina também. Olha, a Quaresma Confecções tem qualidade, preço baixo, bolsa, tudo para recém-nascido, cama, mesa, banho, moda, calça jeans, short, blusa, bermuda, em até 3 vezes sem juros. Isso mesmo, Quaresma Confecções, próximo à Torre da Telemar, na cidade de Esperantina. 12:55, 12:55. Olha, o Comercial Ferroluz em Esperantina tem tudo em ferragens em geral para sua construção, metalúrgica, serralheria, chapas, perfis, vergalhões, treliça para coluna, tela para piso, forro PVC, hidráulica, elétrica, cobrimos qualquer orçamento. Entrega em toda a região, toda semana tem calendário de entrega em São João do Arraial, Campo Largo, Porto, Nossa Senhora dos Remédios, Luzilândia e também no Maranhão. Telefone 98076801, 998076801. Esse é o telefone para você entrar em contato. Olha, atenção, atenção, você quer usar aparelho ortodôntico, não precisa mais ir a Teresina fazer seus exames. Na clínica Ismael Sandro, você faz o exame completo para a colocação do seu aparelho. Com conforto, comodidade e o melhor, você terá exames de qualidade, porque na clínica Dr. Ismael Sandro, todas as radiografias são digitais, buscando sempre o melhor para seus pacientes. A Clínica Ismael Sandro realiza tomografia computadorizada da face, exame mais eficaz e avançado da atualidade para imagens da face e suas estruturas. Além disso, realiza o escaneamento digital para a realização de tratamento odontológico digital. Realizamos atendimentos em todas as especialidades, como ortodontia, aparelhos
manutenções, restauração, tratamento de canal, doenças nas gengivas, implante dentário, prótese total e parcial, facetas, lentes de contato, clareamento, botox, preenchimento, cirurgias, remoção de dentes de todos os tipos, qualidade, tecnologia e precisão. Diagnóstica é na Clínica Ismael Sandro. Tem em Teresina, no Shopping Rio Puti, Torre 1, Sala 705. E em Esperantina também, na Coronel José Fortes, a Clínica Ismael Sandro, 23 anos, prestando bons serviços e referência para toda a nossa região. O telefone é 994-33-1291. Esse é o telefone. Olha, no próximo domingo, show de prêmios regional. No próximo domingo tem prêmios em dinheiro, primeiro, segundo, terceiro prêmio. Muitos giros premiados e tem para você, no quarto prêmio, a extração aí já preparando para Páscoa, R$15 mil no quarto prêmio. A cartela é só R$ 7 e a cartela é tripla. Show de prêmios regional, você compra a sua cartela nos postos de venda autorizados, ali no BGzão, próximo à Câmara Municipal, com a Dona Lúcia, próximo ao Mercado Público de Esperantina, no Região na Rodoviária, com Padinha, com Aleixo, com a Isabel na Casa e Campo. Show de prêmios regional, sorteios todos os domingos e no próximo domingo mais uma super extração para você. Você acompanha pelo YouTube Show de Prêmios e emissoras de rádio da região também. Olha, gente, eu estou recebendo aqui em nossos estúdios uma pessoa que veio nos pedir, sobe só um pouquinho a câmera dele. Nosso amigo é grandão, viu? Pronto, aí tá bom. Eu estou recebendo aqui nos nossos estúdios o nome, como é seu nome, meu amigo? Neto. O Neto, nome completo, Neto. Raimundo Nonato Rodrigues. Raimundo Nonato Rodrigues. Isso. Conhecido como Neto, mora no bairro Santa Luzia, é isso? Bairro Bezerrão, ali pertinho da Avenida São José. O Neto está aqui com a esposa dele, que é a? Mazé. A Mazé. O motivo do Neto procurar o nosso programa, o Neto disse que está perdendo a visão, um homem trabalhador. Você anotou? O Neto está perdendo a visão, né, Neto? E não está enxergando mais quase nada, né? Quase nada. E aí, passando por dificuldades, não conseguiu ainda auxílio, não. Precisando fazer tratamento. E o negócio complicou lá, né, Neto? Complicou. Neto, você trabalhava com o quê? Eu trabalhava na roça, no coco. Né? Dando diárias? Na diária, isso. Pai de família, Neto? Pai de família. Tem quantos filhos? Quatro. Qual a idade dos filhos, Neto? O mais velho tem 15 anos, vai fazer 16. Então todos de menores, todos menores de idade. 15? 15, 11, 8, 3. Quantos homens e quantas mulheres, né? Três homens. Três homens e uma garotinha. Qual a idade da criança? 3 anos. 3 anos de idade. E aí, na luta aí com a sua esposa... Na luta, você perdendo a visão. Perdendo. Hoje tá o quê? Para entrar aqui, teve que colocar ele na cadeira, né, Neto? E qual o problema de saúde, seu problema, Neto? Paulo, o problema na visão, é glaucoma? Paulo, começou, tá com 4 anos que começou. Certo. Tá com 4 anos que começou e eu nem me importei muito, porque eu pensei que no não início, era nada, né? Tão sério, né? Aí quando eu fui procurar o tratamento, foi tarde demais. Certo. Fiz os exames, Teresina, me mostrei ao médico e ele me falou que eu não posso fazer mais nada não. O médico disse que não tem como fazer mais. Glaucoma. Glaucoma e outra doença. Tem uma outra doença, né? E outra doença. A outra doença, quando ela vem para cegar mesmo, não tem jeito não. Hoje você praticamente, porque assim, você entrou com a sua esposa, ela teve que botar você na cadeira, você não enxerga mais nada. E nessas condições não está conseguindo... É, não vejo quase nada. Você disse que vem lutando para um auxílio, ainda não conseguiu, né? Ainda não. Está complicado. Era você que botava o pão na mesa lá. É. Aí o negócio complicou. Precisa ir aí de vez em quando a Teresina, porque tem remédios também que está tomando? Tenho, estou tomando e preciso comprar mais. Você mora lá no Bezerrão, ali, bairro Bezerrão, ali chama Bezerrão porque tinha o campo do Bezerrão, né? Era ali. É a Rua Joaquim Teles de Menezes. Rua Joaquim Teles de Menezes. Um ponto de referência, um comércio lá perto, assim, que alguém... Bem coladinho com o clube do...
do Joãozinho. Pertinho do clube do Joãozinho, do Joãozinho dos teclados ali na Avenida São José. Isso. Olha, gente, o Neto nos procurou aqui no começo da semana com a esposa dele. Nós estamos, quem quiser ver o Neto, é só ir no YouTube, nós estamos pelo YouTube ou pela tela da TV, ele está falando com a gente com imagens aqui. Ah, ele contou na segunda-feira com a esposa dele aqui. É, a história dele realmente é uma história muito difícil. A gente, quando bota filho, né, são quatro crianças e aí são seis pessoas dentro de casa. A esposa está lutando com ele e a situação complicou lá. E o Neto está precisando de ajuda, né, para comprar medicamentos, para continuar, pelo menos, tomando essa medicação que os médicos estão passando, né, Neto? E é, também lá a questão dentro de casa também, né, Neto? Alimentação. Alimentação. É, dinheiro para comprar os remédios e fazer alguns exames ainda. Ainda tem que fazer alguns exames. É, agora também eu fiz uma consulta e fiz o raio-x, tô doente também na coluna. Olha, gente, eu vou divulgar aqui o Pix do Neto e alguém que quiser, o Bier anota e ele vai anotar aqui e manda na mensagem. Você pode pedir pelo telefone de mensagem 981-48-3456. Esse telefone é o telefone da rádio. Você manda a mensagem, ou então você, eu vou dizer aqui o CPF dele, que é da esposa dele, né? É. Em nome de Maria José Soares da Silva, 047-261-423-13. 047-261-423-13. E esse é o Pix, né? Em nome de CPF, mas se alguém quiser deixar aqui no estúdio alguma ajuda, uma cesta básica, qualquer ajuda para ele, para ajudar essa família, são quatro crianças lá, mais o casal. Como o Neto disse que ia trabalhando e agora impossibilitado, esse homem novo, né? Tem quantos anos? 38. 38 anos de idade? 38. Meu Deus do céu. Eu tô despachado mesmo, o médico me despachou, não adianta eu impossibilitado, correr mesmo pra lá de nenhum mais não, que não tem jeito mais não. Ah. Uma doença nos olhos e além do glaucoma, juntou as duas coisas e aí... Perdeu a visão, né? É, morando de aluguel. Você mora de aluguel também, né? De aluguel. Meu Deus. Somente o dinheirinho do Bolsa Família para poder resolver esses problemas tudo. Aluguel, água, luz, alimentação, isso. Crianças na escola. Na escola. Olha, gente, nós estamos aqui com o CPF da esposa dele, a Maria José Soares da Silva, 047-261-423-13. Nota aí, Bia, para tu botar aí, 047-261-2, vou repetir de novo, 047-261-423-13, nome de Maria José Soares da Silva, vou botar aqui no vídeo, Cababê, eu te dou para tu anotar aí, Bia vai fazer uma foto e manda para as pessoas aqui. Eu vou mostrar, porque quem está pelo YouTube, fica mais fácil de ver, porque está anotado aqui, mas o Bia pode pedir pelo serviço de mensagem também, quem está pelo rádio, quiser ajudar, qualquer ajuda é bem-vinda, né? Se você fizer um Pix para ele aí, qualquer valor, R$1, R$2, R$5, toda ajuda somada, ajuda muito para a gente ajudar essa família, tá bom? A gente pelo menos amenizar o sofrimento aqui do nosso amigo Netão e eles que tá lutando aí com a questão do auxílio. Não é fácil, gente, quem você vê, né, que essas questões de auxílio dá trabalho, eles que têm lutado ainda não conseguiu nada, mas também o nosso endereço, ele é aqui, em frente aqui ao antigo BEP, antigo Banco do Estado, onde funciona hoje a administração da Secretaria de Saúde. O prédio fica bem em frente. Quiser deixar qualquer quantia, ajuda, uma cesta, alimentos, algo para ajudar aqui essa família, Deus vai retribuir você em dobro. Hoje a gente trabalhar essa campanha, porque me comoveu muito a história do Neto, ele muito preocupado com os filhos, né? Paga aluguel com a família e a gente sabe, quando coloca a família aí, né, negócio complica. Neto, nós vamos, eu quero que você continue com sua esposa até o final do programa aí na recepção, tá bom? Nós vamos continuar falando aqui para ver o que a gente consegue para ajudar. Alguém que quiser, pode pedir o Pix aí que a gente vier quando tu copiar aí mensagem aí, eu vou colocar aqui no chat no YouTube também, para ficar aqui no nosso serviço de mensagem, tá bom? Qualquer ajuda, né? Qualquer ajuda é sempre bem-vinda. Se quiser mandar uma foto, você manda a foto do comprovante no serviço de mensagem da rádio. Se for para a gente agradecer, a gente agradece aqui também, tá bom? 981-48-3456. É verdade. Olha, gente, nós estamos hoje numa sexta. O Bia lembrou uma coisa interessante aqui. Hoje é uma sexta-feira de quaresma. Nós estamos praticamente na Semana Santa.
E às vezes você, a gente podendo ajudar, né, estender a mão, claro que a gente sempre faz aqui o nosso papel também, mas quem puder doar uma cesta aí para a Semana Santa, para ele, pode mandar deixar aqui, a gente agradece. Ah, não posso ir, é um comerciante, mande aqui para a rádio uma mensagem no 981-483456, 981-483456, que a gente manda o endereço para ela mandar pegar, uma pessoa ir buscar lá também. Beto escreveu aí no serviço de mensagem para a gente, as pessoas que pedirem aqui também pelo zap, a gente mandar escrever no chat, no nosso serviço de mensagem do YouTube também. Escreve o nome dela completa e o Pix bota sem esses pontinhos, no ponto de copiar. Deixa já só na sequência, porque a gente coloca aqui no nosso serviço do YouTube, tá bom? Como as pessoas que quiserem doar, deixar aqui no estúdio, pode deixar aqui. Pode deixar aqui também para a gente colocar aqui também, tá bom? Deixa eu copiar aqui no... Vou botar aqui no serviço de mensagem do YouTube, tá bom? Para ficar mais fácil para as pessoas copiarem. Ó, Maria José Soares, né? É a esposa do Neto, aí tá o CPF, eu escrevi aqui no YouTube, tá bom? Você pode pegar aí também, vou repetir, é 047-261-423-13, né? A gente já tinha essa campanha dele agendada desde a segunda-feira, eu pedi que ele viesse hoje, sexta-feira. Como também qualquer ajuda, se você quiser mandar, pode estar mandando deixar aqui no estúdio da rádio ou passar o endereço aqui para o serviço de mensagem que a gente repassa à família para que eles mandem pegar e a gente possa agradecer também, tá bom? WhatsApp 981-483456, 981-483456. Vamos seguindo com o nosso programa, abraçando toda a nossa grande audiência. Olha, deixa eu trazer para você, um homem foi baleado durante um assalto na estrada entre Joca Marques e Madeiro. Um homem foi baleado no início da noite de quinta-feira, dia 14, no trecho PI-214, entre os municípios de Joca Marques e Madeiro. A ocorrência foi registrada na altura da localidade Feitoria. A vítima, de nome Giovanni Ribeiro, foi interceptada por dois indivíduos armados que efetuaram 4 disparos contra a vítima. O homem foi socorrido por uma equipe do SAMU e levado para o hospital de Luzilândia. Os tiros atingiram os membros inferiores da vítima. Os praticantes dos disparos fugiram com destino ignorado, levando uma mochila e um telefone da vítima. A polícia realizou diligências na região e continua fazendo um trabalho para tentar capturar os suspeitos entre Joca Marques e Madeiro. Uma pessoa foi baleada aí nesta região. Vamos seguindo com o nosso programa, WhatsApp 981-483456, falando do 9 Mistura. O 9 Mistura é um produto da Natuville, da mesma família Natubil. Você encontra o 9 Mistura nas melhores farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais. Para você que sofre de azia, boca amarga, prisão de ventre, pedra nos rins, enxaqueca, come e não arrota, fígado gordo, aquela sensação de barriga cheia sempre, você come e não arrota, você toma o 9 Mistura, você encontra o 9 Mistura nas farmácias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. 9 Mistura, é muito bom. Agora a Semana Santa, meu amigo Zé disse que vai comer o bolo de puba, o feijão, o caruru, né, Zé? Precisa tomar o 9 Mistura, ele te traz alívio imediato, equilibra, faz o seu intestino e ele faz ali ele acaba fazendo ali uma desintoxicação, uma limpeza no seu organismo sujo, tomando o 9 Mistura da Natuville, que é da mesma família, do mesmo laboratório Natubil, em todas as farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais. Olha, deixa eu falar para você, atenção, as promoções não param no Magazine Cardoso, você e Esperantina e toda a região, Magazine Cardoso e Esperantina em novo endereço, preço imbatível, Magazine Cardoso, tá barato, baratinho, realize seu sonho economizando. A mais nova loja de móveis e eletrodomésticos que vem dando um verdadeiro show de preços baixos. Venha conferir as nossas muitas promoções. Painel para a sua TV com parcelas de R$14,90 por mês ou R$ 149,00. Lavadora Arno 10 quilos com parcelinhas de R$ 57,90. Liquidificador da Arno com parcelas de R$ 11,90 ou R$ 119,00 à vista. Tem também aquele guarda-roupa com cômoda embutida com parcelinhas de R$ 49,90.
Armário de cozinha com parcelas de R$ 38,90 ou R$ 389 para você. E mais, temos os mais modernos telefones e smartphones em 12 vezes no cartão ou 24 vezes. Com a primeira para até 60 dias no plano mais facilitado do Brasil. Então venha para o Magazine Cardoso, rua Coronel Patriotino Lages, próximo ao restaurante O Cervejão e o Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Vem para o Magazine Cardoso, promoção barato, baratinho. Venha aproveitar as nossas muitas novidades e promoções que preparamos para você. Olha, a Esperantina Veículos continua com promoção nesse mês de março. É mega queimão de estoque para você, cliente amigo, que está pensando em adquirir um carro novo ou seminovo. A hora é agora. Não perca tempo, porque é enquanto durar o estoque. Estamos com 20% de desconto, isso mesmo, você ouviu bem, 20% de desconto em veículos, a Fiat Palio, Fiat Touro, Strada, Fox, Gol Geração 6, Onix, Voyage, Gran Siena, Golf. Não perca a oportunidade, trabalhamos com os 5 melhores bancos, com ótimas taxas e juros, e ainda parcelamos em até 60 meses. Isso mesmo, Esperantina Veículos, localizada de esquina ali, com a Delegacia de Polícia na cidade de Esperantina. Venha conferir as nossas muitas vantagens e facilidades para você aproveitar. Olha, deixa eu mandar um abraço aos amigos que estão ligados com a gente na região de Barras, né? O pessoal da região de Barras aí acompanhando o nosso programa. Um grande abraço a toda a nossa grande região, de toda essa grande região aí, você, Barro Preto, Malhada do Meio, todo o povo dessa região que acompanha o nosso programa todos os dias, estão ligadinhos aqui através do nosso programa. Só repetir mais uma vez aqui, o telefone, o Pix, né, do Neto, da campanha aqui, que a gente está colocando aqui, colocamos aí para você no chat do YouTube, é 047-261-423-13. Está em nome da sua esposa, Maria José Soares. Como qualquer ajuda, você queira ajudar o mesmo, né? Esse momento de Páscoa está vindo aí, estamos numa sexta-feira de quaresma, e uma família com 4 filhos, ele perdeu 100% a visão, praticamente 100%, né? Ah, e sem impossibilidade de trabalhar, um homem trabalhador, 38 anos de idade, pai de família, tendo que se socorrer aí a pedir a ajuda, né? E morando de aluguel, né? E nós estamos fazendo essa campanha hoje para ver o que a gente pode ajudar esse irmão aí, tá bom? 13 horas e 14 minutos. Olha, o tribunal do júri, após a atuação do Ministério Público do Estado do Piauí, um homem foi condenado a 34 anos de prisão por feminicídio e por tentativa de homicídio em Esperantina. A fato ocorrido esta semana foi a júri popular, obteve condenação do réu Antoniel Nascimento Rodrigues. Rapaz, Biel, nome parecido com o teu. Tem Antoniel e Rodrigues, né? Antoniel Nascimento Rodrigues, pela prática de feminicídio consumado e um homicídio tentado, crimes ocorridos em abril do ano passado. O julgamento aconteceu em sessão plenária do júri esta semana, na última terça-feira, e resultou na condenação à pena de 34 anos e 11 meses pela prática de feminicídio por motivo torpe, né? Ele era namorado de Clara Oliveira Duarte, fato ocorrido na zona rural aqui de Esperantina, região dos Curralinhos. Repercussão grande na época, né? Ao saber que ela estava em um bar na companhia de um ex-namorado, dirigiu-se ao local e esfaqueou 3 vezes, atingindo no pescoço, braço e quadril. Apesar dos ferimentos, ele matou ela e feriu o namorado, né? Foi isso. E o namorado, na época, acabou fugindo, né? Ele atingiu ela com 4 golpes de arma branca na região do peito e na cabeça, culminando na morte da vítima. Na realidade, ele atingiu o ex-namorado dela, a pessoa que estava lá, conseguiu fugir e acabou tirando a vida dela. Esse caso ocorrido em abril do ano passado. Ele foi levado a júri popular, onde representantes da comunidade se tornam jurados, e foi condenado a 34 anos e 11 meses e 6 dias. 13 horas e 16 minutos.
13:16. ZYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1, emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Muito bem, olha, vamos ler aqui algumas mensagens. Bia, tá chegando aqui, chegaram aqui alguns comprovantes aqui. A pessoa não botou o nome não, Bia? Olha, o pessoal doando aqui. A Ney Manuel da Silva fez uma doação de um Pix, mandou o comprovante. A Maria José Soares da Silva também fez uma doação também em Pix, mandou o comprovante. Deixa eu ver aqui também. Mais outra doação aqui, as pessoas estão ajudando aqui para ajudar, né? Com qualquer quantia serve para ajudar aqui a família do Neto, né? Que perdeu a visão. Deixa eu ver aqui. Hã? Tem muita gente que está mandando e não querem se identificar, o Bieto, que as pessoas estão botando, não querem se identificar, mas quem quiser doar também cesta básica, alguma coisa para ajudar, pode deixar aqui também. Lembrar que a campanha, a gente presta conta com a nossa audiência, a conta é a conta da pessoa, da esposa. No final, a gente manda ela olhar e a gente diz a quantidade que foi arrecadada. O Cláudio Rodrigues mandou também um comprovante também, de Pix também para a família. E outros comprovantes que estão chegando, outras pessoas que mandam e que às vezes não querem que a gente divulgue também, né? Mas a campanha continua, você pode pedir, tá aí no chat do YouTube, eu botei, digitei. Pode pedir aqui o Bié também, que ele manda o Pix aqui da esposa do Neto, tá bom? Qualquer quantia, qualquer ajuda vai ajudar aí muito essa família a passar aí pelo menos esse período da Semana Santa. Paulo, aqui no Morro da Onça tá a mesma situação da energia, né? E hoje faltando sempre, já perto das 10 horas da noite. Faltou hoje... 10 horas da noite de ontem, né? Aquele problema, nós temos mandado todos esses áudios, todas as mensagens para a Equatorial. Nós tivemos hoje, inclusive, o gerente da Equatorial de Esperantina mandou, inclusive, uma informação, né? Que comunicou já a Equatorial a nível de Estado, que as providências sejam tomadas, porque ali nas imediações do bairro Morro da Onça, ali por trás da rodoviária, bairro Rural, todo dia à noite fica só numa fase a partir das 10 horas da noite e o povo tendo dificuldade lá. A Equatorial tem ciência disso, mas o povo tem sofrido lá. Nós estamos pedindo aqui mais uma vez e todas essas mensagens, áudios, reclamações a gente tem mandado lá para a população, tá bom? Bem, vamos à participação popular do povo acompanhando o nosso programa através do nosso Jornal do Almoço na hora do meio-dia. Chovendo? Graças ovo, a Deus. Maxixe, abóbora e quiabo. Aonde é, pai? Comida de Semana Santa. Comida de Semana Santa. Foi o que ele disse aí, Bié? Ovo, maxixe. Ovo, maxixe, abóbora. Aí ele mandou e a foto do prato que ele está comendo nesse momento. Santa. Pai, deixa eu mostrar aqui para nosso amigo. Aonde é aqui, Bié? É Vila Palmeira. Vila Palmeira. Passei hoje ali pelo meu amigo Zé Garçom, rapaz. Alô, meu amigo Zé Garçom, rapaz. Nosso amigo aqui na Vila Palmeira. Deixa eu ver aqui. Cadê, Bié? Ah, é a foto do prato. Olha aí, Zé. Ele não botou carne no prato hoje, não, Zé. Aí, ó. Maxixe, ovo. Ó, vim caipira. Quiabozinho, olha, Zé, o prato do nosso amigo lá na Vila Palmeira hoje, Zé. Na sexta-feira da quaresma hoje dele lá, viu? Muito bem, meu amigão, grande abraço pra você. Na hora do Jornal do Almoço, né? Quem tá de aniversário hoje, os parabéns pra o Gonzaga Lima, rapaz. Tá de aniversário hoje, completando mais uma primavera. A mulher dele tá mandando os parabéns pra ele, a esposa dele, é? Gonzaga Lima é cantorzão, mostra ele aí, ó. Cantando aí, ó. Aí tá cantando a Celeste, que é a música dele, é? Não, essa aqui não é dele não. A música é boa. Gonzaga Lima, pode ir? É boa, essa é boa, Zé, viu? Aí. Divanar, oh, divanar, né? Aí. Alô, Gonzaga Lima, um abraço pra você, tá em festa hoje. Homem é bom, Gonzaga Lima é bom de seresta, Zé. Aí, tô mostrando o homem. Divanar, oh, divanar. Parabéns, Gonzaga Lima, rapaz. Faz aniversário hoje, manda um abraço também aqui, meu amigo Erasmo, rapaz. O Erasmo pediu aqui também um alô, nosso amigo Erasmo Silva. Tá de aniversário não, a mãe dele? Bom dia, meu amigo Paulo Melo. Ah, rapaz, é lá na Cachoeira. É com imenso prazer que todo dia, na hora do almoço, estou ligado no YouTube, lhe assistindo. E hoje é um dia muito especial, quero dar uns parabéns. Cheio de coração, cheio de emoção, de maior felicidade. Hoje é aniversário da minha querida mãe, a Graça.
Graça da Edmilson, professora Graça. Eita, felicidade enorme. Paulo, manda um abraço para ela, lhe agradeço muito. Muito bem, dona Graça, professora Graça, mãe do Erasmo Silva aí, esposa do nosso amigo Edmilson, rapaz. Está mostrando a foto sua aí com ela aí, ele bota na TV lá o nosso programa, lá na Cachoeira do Urubu. Muito bem, Erasmus, parabéns, que Deus a ilumine com muita paz, saúde, muitos anos de vida, tá bom? Grande abraço, tem mais gente, vamos ao povo, participação popular. Bom dia. Eu queria fazer aqui uma reclamação a respeito Denival? Da equatorial. Denival Motos. Aqui no bairro Rural, Rua Jaime Pinheiro, Brasil, número da casa 402. Todo santo dia, a partir de 10h30 até 11 horas, falta energia. Não falta pro total, mas a energia fica auxiliando que nem uma lâmpada não acende. Um ventilador, quando a energia chega, se tiver ligado um ventilador, falta sacar da tomada, entendeu? Isso aí, o problema disso aí é quase toda noite. Problema quase toda noite. Eu já liguei várias vezes, já fui no escritório da Equatorial e é só as mulheres dizendo que é um cabo que estava enrolado, era não sei o quê, que ia ser resolvido. Problema há mais de ano e nunca Verdade. Foi resolvido. Isso aí no ano passado. Eu queria saber dessa Equatorial. Se eles vão resolver o problema ou vão ficar só embromando a população do bairro Rural, entendeu? Que isso aí já virou brincadeira, e uma brincadeira de mau gosto. Você passar a noite todinha sem dormir, esperando a energia chegar, já queimou a parede, entendeu? Você chega para abrir um portão, não abre o portão, porque a energia não puxa. Isso aí é molecagem. Molecagem que estão fazendo com as pessoas aqui do bairro Rural. Molecagem, entendeu? Então, estou passando esse áudio aqui para ver se o gerente da Equatorial daqui toma as providências e resolva o problema. Não é só ficar dizendo que hoje é uma coisa, amanhã é outra, não. É resolver o problema. Problema que vem há mais de ano. Há mais de ano e que agora piorou o problema. O problema continua. Cada dia que passa que ele diz que ajeita, faz é ficar pior. Eu não sei se vocês estão indo para resolver ou é para piorar a situação. Só que eu quero uma coisa, que eles resolvam. Se eles não têm a mercadoria deles para eles vender, pois que não venda. Porque um talão se atrasar 3 dias do prazo dele lá, com certeza você fica sem energia. E o talão aqui não diminui nada nessas noites que está faltando energia, não diminui não, faz aumentar. Olha, esse problema aí ali do bairro Morro da Onça, bairro Rural, por trás da rodoviária, todos os moradores ali, a gente já tem recebido esse tipo de reclamação, né? São todos. Que todas as noites, isso ocorreu no ano passado, deu uma diminuída e agora voltou com força total de novo, né? Rapaz, lá tem um parafuso folgado, tem uma polca folgada e o pessoal não encontra esse problema. No ano passado, eu pedi às pessoas reclamando, eu juntei vários áudios, várias mensagens, enviei para a Equatorial Regional Norte, em Parnaíba. A informação que nós recebemos, colocamos no ar aqui a pessoa, um supervisor de Parnaíba, disse que tinha identificado já o problema. E o resolver, e até que deu uma parada mesmo, né? Mas agora voltou de novo. E a comunidade está aí essa situação novamente, né? 3 noites, aqui o meu celular está cheio de mensagem, aqui no celular da rádio, no meu pessoal, pessoas conhecidas, amigos, né? Que têm sofrido. Eu penso uma criança, a pessoa se acostuma hoje, meu amigo, o cara se acostuma no ar-condicionado, o cara se acostuma no ventilador, né, Zé? Não é ruim. E aí o Zé diz que gosta de assistir o Big Brother de noite, aí não está assistindo. Né? Mas a gente brinca, mas é sério. Se tiver algo na geladeira, estraga. E aí fica mais uma vez, todas essas mensagens nós encaminhamos para a Equatorial. Recebemos hoje uma mensagem aqui do Anderson, disse que a empresa está buscando fazendo os esforços aqui para tentar solucionar esse problema. Mas claro, continuar cobrando em nome da comunidade, em nome do nosso ouvinte, para quem a gente presta aqui o nosso serviço, tá bom? Vamos a mais uma participação, mais um ouvinte através do nosso programa 981483456. Alô, boa tarde. Palmeira, botei um joinha pra você, dona Esther, aqui do Morro da Chapada. Oh, gostei, dona Esther. Você botou um joinha pra mim, dona Esther? Que coisa boa. Palmeira, isso aí foi um acidente ou que é isso aí que eu tava olhando aqui e vi esse botidão de gente aí no meio dessa estrada, o que que acidente, aconteceu aí? Acidente, viu, Dani? Foi acidente, onde é isso foi aí? Foi acidente aí, vamos já trazer essa matéria vamos aí pra você, ver, viu? Fale pra mim, por favor. Falamos já na rádio aqui, tá bom, minha amiga? Olha, a comunidade Olho d'Água dos Negros, Paulo, eu adoro o seu programa. Outra pessoa, não sei se você leu essa, deixa eu ver aqui.
Mas você não botou seu nome, amiga. Você tem que botar seu nome. Aqui tá a Dona Socorro, lá do... Dona Socorro, quando você for mandar, mande do da rádio 981-483456, mas bote seu nome, tá bom? Um abraço para a senhora ali do Olho d'Água dos Negros. Ela escreveu aqui. Deixa eu ver aqui. Um abraço, um alô, Paulo. Tem uma reclamação para a Vila Progresso. O transformador está queimado e o poste está rachado há várias semanas e sem água. Ai, não resolveram não, rapaz. Aquele problema da Vila Progresso. Teve manifestação da comunidade, falamos ontem. Equatorial também. A Jaciane está mandando aqui para a gente aqui. E nós estamos... Rapaz, lá está sofrimento, lá energia também. Vila Progresso, um transformador queimado há mais de uma semana, comunidade, várias residências, né? Lá nessa situação lá, tá bom? Mandar um abraço aqui à quadrilha junina Retiro dos Ciganos. Vem fazer parte desta quadrilha mais tradicional de Esperantina. De volta às suas origens. Encontro dia 15, hoje, sexta-feira. Quem quiser participar da quadrilha Retiro dos Ciganos esse ano, hoje às 8 horas da noite no Colégio da Vila Solidariedade, vai ter uma reunião para participar da quadrilha Retiro dos Ciganos, hoje às 8 da noite na Escola Vila Solidariedade. Feito o convite aí às pessoas que queiram participar da quadrilha este ano, das apresentações da quadrilha este ano. 981-483456, 981-483456. Bia, vamos trazer essa cobertura aqui. São quatro entrevistas aí. Inauguração de uma escola ontem na zona rural de Morro do Chapéu. Reforma, ampliação, né? A modernização de mais uma escola na cidade de Morro do Chapéu. É a Escola Municipal Raimundo Fortes. Ontem uma solenidade com a participação da gestão municipal. Secretários, vereadores, a comunidade, né? Dessa inauguração dessa escola entregue à comunidade. Nós temos aqui algumas falas, Biel. Começar aí trazendo o secretário de administração, Antônio Filho, né? Que é filho lá da região, da comunidade, faz uma fala a respeito da inauguração da reforma dessa escola lá na cidade de Morro do Chapéu. Bom, é uma alegria, uma satisfação. Poder estar aqui na escola Raimundo Fortes, escola essa aqui que é na localidade Malhada de Baixo, onde eu cresci, sou filho daqui, meus avós, bisavós são daqui, tios, tenho família aqui, inclusive a escola Raimundo Fortes é do meu tataravô, então é uma satisfação enorme, uma gratidão poder estar aqui hoje nesse momento, inaugurando essa reforma. E garantindo para essas crianças aqui da nossa região que vão poder ter uma escola boa, uma escola adequada, uma escola em bom estado de conservação, com profissionais capacitados, com professores e toda uma equipe da educação que tão bem se empenha para cuidar das nossas crianças. Então, eu como secretário de administração fico muito honrado em fazer parte da administração do prefeito Marcos Henrique. É para mim uma honra muito grande poder estar aqui na Malhada de Baixo entregando a escola. Tem o nome do meu tataravô, que representa a minha família, que eu sou daqui, filho daqui. E eu tenho muito a agradecer ao prefeito Marcos Henrique, ao secretário Neto Valdivino, e parabenizar a todos eles pelo trabalho e desejar que a gente continue no rumo certo, continue trabalhando para melhorar a vida das nossas crianças, garantir uma boa educação, uma boa segurança, estrada, tudo que mais que o município precisa. Então, peço que a população do Morro do Chapéu confie no nosso trabalho, que nós estamos aqui mais uma vez para poder continuar trabalhando pelo Morro do Chapéu. Temos também aí a fala do secretário de Educação, né, representante da Educação Municipal do município de Morro do Chapéu, Neto Valdivino. Nós estamos hoje aqui na localidade Malhada de Baixo, fazendo essa inauguração da reforma, essa grande reforma que foi feita em tempo hábil, né? Pela Prefeitura Municipal, juntamente com a Secretaria Municipal de Educação do município do Morro do Chapéu, para melhor dar conforto a todos os alunos, aos professores que aqui dão aula, né? É um feito muito grande, a gente já teve aqui nessa região, nas 3 semanas atrás, inaugurando uma ponte, inaugurando também um chafariz com abastecimento d'água ali na localidade Ponta da Pissarra. Está de parabéns a todos os moradores aqui dessa região, está de parabéns ao nosso prefeito municipal, Marcos Henrique Rebelo, que vem fazendo uma administração
exemplar, né? Vem fazendo, vem contribuindo muito aí para que aconteça muitas obras no nosso município e que a gente só tem que agradecer essa parceria da Prefeitura com a educação do município do Morro do Chapéu. Muito bem, nós temos também uma fala aí, Bia, do vice-prefeito, doutor Erickson. É, mais uma obra, mais um compromisso dessa gestão responsável com o povo do Morro do Chapéu. Mais uma vez inaugurando uma escola importante para o desenvolvimento, para os estudos de nossos filhos, dos amigos do Morro do Chapéu. Estamos aqui hoje, nosso grupo reunido, grupo forte, unido, junto com o prefeito Marcos Henrique, os nossos secretariados, secretário de Administração Antônio Filho, secretário de Educação Neto Valdivino, um excelente secretário que desempenhou um grande papel na Secretaria de Educação. Estamos aqui presenciando mais uma obra, prestando conta com a população do que é o trabalho. E assim será a gestão do prefeito Marcos Henrique, e assim será qualquer tipo de fonte de trabalho proveniente desse grupo. É trabalho, é trabalho, é trabalho. Nós também ouvimos também o prefeito Marcos Henrique. Nós estamos aqui nessa tarde, hoje, aqui na localidade de Malhada de Baixo, entregando esta bela obra, onde você aqui está participando também junto conosco, e é uma satisfação, eu lhe agradeço. Você está vendo essa bela obra que é a Escola Raimundo Forte, foi toda reformada e está sendo entregue a toda essa criançada que aqui está presente. Aí você viu os pais ali presentes, juntamente com nossos professores, coordenadores. Aí vem aqui está o nosso presidente da Câmara e vários, quase todos os vereadores aqui presentes, os nossos secretários, nosso vice-prefeito, doutor Edson, está também presente. Enfim, são todos os amigos e amigas que fazem a gestão. Nós aqui insistimos desde o início da nossa administração, que foi exatamente o que nós não podemos trabalhar só. Nós somos uma equipe. E essa equipe é que nos faz ganhar a eleição por duas vezes, essa equipe é que faz nos dar uma bela e grande maioria dos nossos deputados, do nosso governador, do nosso presidente da República, do nosso senador. Essa equipe é que faz nós trabalhar, que seja na área da saúde com o Mário Oliveira, na educação com o Neto Valdivino, que é onde aqui estamos entregando essa obra, no social com minha esposa, a primeira dama Celiane, e o Fernando, que é o coordenador de uma pessoa que está presente dia a dia na assistência social, no esporte com o nosso secretário, lá na Vila São Pedro, Antônio Neto, que é um cara dedicado, decidido, que está sempre presente na gestão. E é assim que a nossa administração, graças a Deus, nós podemos agradecer a Deus, agradecer ao povo, que estamos muito satisfeitos com o decorrer desse período, todo esse tempo, porque nós podemos proporcionar muitas alegrias às famílias do Morro do Chapéu. Muito bem, gente, está aí. Sempre o investimento na educação é um grande investimento, nós precisamos... É claro, melhorar a educação, e não se melhora a educação sem investimento, né, na qualidade dos prédios, da estrutura, também na capacitação dos nossos professores. Abraçar o povo aí de toda a comunidade, também de cidade de Morro do Chapéu, e a gestão, né, por esse trabalho ser levado a essa comunidade. Abraçar meu amigo Antônio Filho aí, rapaz, que é a comunidade dele, ele está feliz, viu, Antônio Filho? Um abraço para você. 13 horas e 35 minutos, 13h35. Olha, vai ter também. Olha, gente, muitas pessoas estão ajudando através de Pix, mandando Pix aí para ajudar aqui o Neto, essa família, que queiram doar também alimentos, entregar na mão dele aqui no estúdio também, né? As pessoas estão vindo aqui também. Agradecer o nosso amigo aí, Bia, que veio lá de Tianguá, rapaz, estava ouvindo o rádio ali, o verdureiro de Tianguá. Estava ali o Francisco de Tianguá, verdureiro, estava ali acompanhando o programa lá no sacolão da dona Maria... Aonde foi no meu nome do sacolão do queijo que ele disse que estava, rapaz? Do Zé do Queijo? Estava lá no sacolão do Zé do Queijo. E aí a subida do morro, e eles que ouvindo lá no rádio, veio deixar aqui ajuda na mão aqui do neto, né, da esposa dele. A dona Maria do Carmo também, na próxima rodoviária também, veio deixar ajuda para ele aqui também. Muitas pessoas estão ajudando através do Pix. É o 047-261-42313. As pessoas queiram qualquer ajuda para ajudar aqui o nosso amigo também. Também o seu Zé Caridade. O seu Zé Caridade está convidando o povo em geral para um bingo beneficente em prol da saúde de sua filha, que acontecerá dia 17 de março. Portanto, depois de amanhã, na Vila Taboca, com premiação de 5 batidas, vários prêmios. A cartela é R$ 5,00 para ajudar no tratamento de saúde da sua filha, né? Vai ser a partir das 2 horas da tarde, vai ter música ao vivo lá no seu Zé Caridade, domingo agora,
vários prêmios, toda a arrecadação para ajudar no tratamento de saúde da filha lá do seu Zé Caridade, tá bom? Manda um abraço, tio Cosma, pra tia das Dores, Paulinho, toda a família, Juscelene, lá no bairro Batista de Amorim. Sempre na escuta também do nosso programa, um grande abraço. 13 horas 36 minutos, 13h36, vamos seguindo com o Jornal do Almoço. Olha, deixa eu trazer um recadinho para você, atenção, atenção, você com a gente, acompanhando o nosso programa. AS Financiamento de Veículos e Motos. Para você que sonha em ter um carro, uma moto, na AS Veículos e Financiamentos, você encontra carros seminovos e motos novas e usadas com as melhores facilidades. Tem lá para venda Voyage 1.6 completo, Onix Plus Black Edition 1.0 2021, CNLX 2010, Palio Fire 2015, Estrada Cabine Dupla, Voyage 1.0 ano 2010. Contamos com novidades para você. Tem Bis 125 2024, 0 quilômetro. Tem Pop 110i com entrada a partir de R$ 1.500, mais 48 parcelas fixas. Moto 0 quilômetro à pronta entrega. E novidades que não param. Também temos veículos disponíveis para aluguel. Solicitamos placas Mercosul de carros e motos com entrega em até 2 dias, a mais rápida da região. Dividimos sua placa em 3 vezes no cartão sem juros. Fazemos emissões e taxas do Detran. Trabalhamos com financiamento e refinanciamento de carros e motos. AS Veículos e Financiamento, localizado na Rua Vereador Ramos, 1136 Centro, Esperantina, próximo à Delegacia de Esperantina, ao lado da Ótica Globo. Mais informações pelo telefone 995-89-4752. Fale com o Anderson. Então, Francisco, da Rua 4 de Outubro, veio aqui deixar ajuda pra nossa amiga aqui, pro neto, pra ela ali. Bota sua cara, senta bem, ligeirinho. Sente bem, bota só botar tua cara aí pro povo ver tua cara aí. Tô em Francisco, tu tinha um comércio, era um mercado não, Dom Francisco? Era ali perto do Bacimiano, eu fechei. Ah, era um bar. Era. Parou. E ele trouxe aqui uma ajuda em dinheiro para nossa amiga. 50 contos. Rapaz, pronto. Entregue lá na mão dela e trouxe aqui. Né? Obrigado, meu amigo. E dá boa sorte. Seu coração. E trouxe mais uma acerola para mim. Pô, fresquinha para fazer um suco, né? Suco, obrigado, meu amigo, Tony Francisco. Obrigado aí. Ele, pode entregar na mão dela lá, tá bom, meu amigo? Tony Francisco, na Rua 4 de Outubro. Aí, gente. Graças a Deus tem muita gente aqui ajudando aí. Vamos fazer uma força aí, pelo menos, para dar uma Semana Santa melhor para essa família, para a família do Neto aqui, tá bom? Olha. Vamos seguindo com o nosso programa, WhatsApp 981483456, 981483456. Olha a UBLA, tem a melhor notícia para você nesse início de ano. Para você, beneficiários do LOAS BPC, está liberando empréstimo para você que é beneficiário. Então não perca tempo, venha para a UBLA. Você sabe que na UBLA encontra as melhores condições para conseguir o seu empréstimo. Então não perca tempo, venha agora mesmo para a UBLA, porque lá você sabe... No Maranhão, Pará e Piauí, quem não faz empréstimo na UBLA perde dinheiro. Venha correndo para a UBLA, Esperantina em frente ao mercado público. Tem UBLA em Luzilândia, São Bernardo, Santa Quitéria também tem UBLA. Olha, aproveite as promoções da loja J. Amor Imóveis. Mês de março, a loja J. Amor Imóveis tem móveis eletrodomésticos, eletroportáteis, à vista, dividido, com a facilidade que você pode pagar. Isso mesmo, na loja J. Amor Imóveis tem lindos relógios de grandes marcas. O saldão de balanço não para. Promoção Mega Feirão de Colchões da loja J. Amor Imóveis continua. Colchões das mais variadas marcas, economize no preço e ganhe no sono. Isso mesmo, chega de dor nas costas, insônia, noites mal dormidas. Mega Feirão de Colchões J. Amor Imóveis, garantia e qualidade. E mais, o seu colchão velho vale como entrada na troca do seu colchão novo. Na compra à vista, 20% de desconto. E ainda dividimos em 12 vezes no cartão. Mega Feirão de Colchões J. Amor Imóveis. Rua Coronel José Fortes, ao lado do Banco do Nordeste. Durma bem, viva melhor. J. Amorim Móveis. Na cidade de
Esperantina, venha conferir tudo isso e muito mais com a facilidade para você comprar e economizar. Olha, nós vamos a um rápido intervalo comercial. Após o intervalo, eu volto lendo muitas mensagens aqui do nosso canal no YouTube, aqui através do nosso serviço de mensagem no chat. Muita gente perguntando aqui ainda sobre o Pix da... Está aqui no serviço de mensagens, tá bom? Deixa eu copiar e colocar novamente aqui embaixo, para as pessoas que estão querendo colocar o Pix aqui para ajudar aí o Neto e a família dele, tá bom? Vamos ao intervalo, já a gente volta. Diariamente você tem um encontro com a notícia no Jornal do Almoço, com Paulo Melo. Você que é de Esperantina ou está visitando a cidade e precisa se locomover com rapidez e conforto, conheça o Cocais Mob, o aplicativo de mobilidade urbana que vai revolucionar a forma de como você se desloca pela cidade. Com Cocais Mob, você pode solicitar uma viagem com apenas alguns toques na tela do seu celular. Oferecemos preços baixos e acessíveis, garantindo que você gaste menos para chegar onde precisa. Serviço de transporte confiável, sempre à disposição para ir ao trabalho, escola, faculdade, voltar para casa ou curtir as atrações da cidade. Baixe o Cocais Mob nas lojas de aplicativos ou em nosso site www.cocaismob.com.br. Cocais Mob, a liberdade na palma da sua mão. A Agrocampo, em Esperantina, é líder em rações e tudo para quem quer criar, produzir leite e engorda. Temos adubos, sementes de milho e capim, rações em geral e rações da agroindústria para aves, bovinos, suínos e caprinos, produtos veterinários, inseticidas, vermífugos, ferramentas e implementos para o homem do campo. A Agrocampo atende com entrega em toda a região. E neste ano de 2023, vai presentear você. Comprando acima de R$ 100, você concorre a duas motos Honda partida elétrica 0 km. Criador, produtor rural e agropecuarista, compra na Agrocampo. Rua Vereador Ramos, Centro, Esperantina. Fone WhatsApp 86 99950 5310. Unindo ciência e prática clínica com o objetivo de atuar com segurança e afeto no atendimento a crianças, adolescentes, adultos e idosos. Sua equipe multiprofissional é composta de psicólogos, neuropsicólogos, psicopedagogos, neuropsicopedagogos, fonoaudiólogos, nutricionistas e, em breve, terapeutas ocupacionais e musicoterapeutas, fazendo parte do quadro de colaboradores. Trabalha na avaliação e intervenção do autismo, TDAH, transtorno opositor desafiador, altas habilidades, superdotação, dislexia, discalculia, disortografia, transtorno da ansiedade generalizada, deficiência intelectual, quadros demências, com avaliação neuropsicológica e muitas outras situações. Neuroludos, semeando cuidado e desenvolvimento, colhendo satisfação e progresso. Contato 86 99860 4289. Clínica Neuroludos. Verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Em primeiro lugar, Meio Norte FM. Venha para as Óticas Santa Luzia. As Óticas Santa Luzia têm as melhores ofertas para você. Trabalhamos com as melhores marcas nacionais e os melhores preços. Durante todo esse mês, estamos esperando por você com nosso desconto. Na compra do seu óculos de grau completo, você ganha 15% de desconto à vista, e na compra do seu óculos esportivo, você ganha até 50%. Trabalhamos também com as melhores marcas em lentes de grau e lentes de contato em receituário e estética. Ainda dividimos suas compras em todos os cartões e no boleto bancário. Nas Óticas Santa Luzia, você tem a certeza da sua consulta com um médico oftalmologista. Óticas Santa Luzia, Esperantina, Luzilândia, Joaquim Pires, Piracuruca e São José do Divino. Purifica o sangue, elimina dores no corpo com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes,
triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar. Reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem é a saúde da próstata. Nove Mistura Original é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos Amigas, naturais. Com o Fique Plena, agora ficou ainda mais fácil cuidar da nossa saúde. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações, infecções no útero e ovário. Fique Plena ajuda no tratamento de corrimentos, cólicas menstruais, cistos, dores e ardência urinar, cistites, miomas e ovários policísticos. O Fique Plena também combate os sintomas da TPM e da menopausa, reduzindo o calor e suor excessivo. Cuide da sua saúde naturalmente. Tome o Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. À venda nas farmácias e lojas de produtos Show naturais. De ofertas Star Automotive. Nosso compromisso é garantir o menor preço. Confira as promoções para o mês de março. Bateria 60 amperes Onbet, a base de troca com garantia de R$ 259,90 por apenas R$ 229,90. Pneu aro 13 a partir de R$ 289,90. Pneu aro 14 R$ 299,90. Óleo hidráulico 68 do Lube. Garrafão de 20 litros de 340 por R$ 289,90. Palhetas limpador de para-brisa, unidade, a partir de R$ 16,90. Óleo 40, 1 litro original Lube Diesel, R$ 18,90. Óleo diesel 1 litro, R$ 15,40, a partir de R$ 18,90. Jogo de calota aros 13 e 14, a partir de R$ 89,90. Temos tudo em peças e acessórios para o seu carro. Óleo para caminhões, além de uma oficina especializada nos serviços de alinhamento 3D, balanceamento, suspensão, freios, troca de óleo e agora com limpeza de bicos injetores, desempenho de todos os tipos de rodas liga leve e o serviço de tornearia. Contamos com soldas em alumínio, oxigênio, elétrica e fazemos roscas para todo tipo de parafusos, além de recuperarmos escapamentos. Venha nos visitar. Rua Francisco Fortes, no centro de Esperantina. Star Automotive, a peça que você procura pelo preço que você merece. É mais uma empresa do Grupo Star Motors. Moda feminina tem na Essencial, moda masculina tem na Essencial, moda infantil tem na Essencial, o enxoval pro seu bebê tem na Essencial, moda fitness tem na Essencial, moda íntima tem na Essencial, moda praia tem na Essencial. Artigos para presentes, tem na Essencial, tem na Essencial. Aqui você encontra tudo que é essencial para você. Venha ser essencial você também. Rua Coronel José Fortes, próximo a R. Carvalho de Esperantina. Tem na Essencial, tem na Essencial. Jornal do Almoço, informação regional, prestação de serviço e participação popular. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados, vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina Diesel é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vim pra Teresina Diesel, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina, Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Para construir ou para reformar, vem para Geragem Construções, aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar. Manilhas, chitas e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo. Na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, ah, é o mais facilitado da
da região. Gerage Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. CYN 969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina, 97,1. Emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais! Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. É na Ótica Piripiri. Agora é a oportunidade que faltava para você trocar seus óculos de grau ou aproveitar para presentear nessa data tão especial. Compre agora mesmo seus óculos completos aqui na Ótica Piripiri e tenha descontos de até 50%. É, 50%! Em comemoração, tem promoção na Ótica Piripiri no mês da mulher. Dia 8 de março, vamos estar aguardando você na loja de Esperantina, Rua Coronel José Fortes, 1044, no centro. Fone 988-751148. Com a grande comemoração no Dia das Mulheres e a promoção que não quer calar. Dia da Mulher, até 50% de desconto na compra dos seus óculos completo. Vem pra Ótica Piripiri. Magazine Cardoso Móveis e Eletros. Smartphone Samsung A14e, parcelinhas de R$109,90. Samsung A04e, parcelinhas de R$69,90. Lavadora Arno 10 quilos, parcelinhas de R$57,90. Painel Eros, parcelinhas de R$14,90. Kit Cozinha Malta, parcelinhas de R$38,90. Roupeiro Cômoda, parcelinhas de R$49,90. Liquidificador Arno duas velocidades, parcelinhas de R$11,90. Mega oferta de março do Magazine Cardoso Móveis e Eletros. Rua Coronel Patriotino Lages, Centro, Esperantina, Piauí. Próximo ao restaurante O Cervejão. Que eu vi que na Lupe Fibra, este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça. 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor, não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. Piauí tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. A Clínica do Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na Rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no Shopping Rio Poti, Torre 1, Sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro, referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro. A gente cuida de você. A melhor em primeiro lugar. Meio Norte FM. Hora certa. Hora certa, são 13 horas e 55 minutos. Informou a hora certa, rede de farmácia, rede de drogarias genéricas. Saúde para você e seu bolso. Olha, gente, novidade. Você sabe que agora a Farmácia Popular do Brasil oferece o absorvente de graça, né, para as pessoas que se enquadrem
aquelas pessoas que têm idade entre 10 e 49 anos estejam inscritas no CAD Único e tenham renda mensal até R$ 218,00, ou seja, estudantes de baixa renda da rede pública ou estejam em situação de rua, que é o programa do governo federal para retirada. Você pode receber o absorvente gratuito, né? Em Esperantina, a farmácia Drogaria Genérica, a rede de drogarias genéricas estão cadastradas nesse programa do governo federal para retirada de absorvente gratuitos. Procure nas farmácias Drogarias Genéricas, se alguma dúvida, você pode procurar as farmácias, porque é um direito para aquelas pessoas que têm entre 10 e 49 anos, está inscrita no CAD Único e tenha renda mensal até R$ 218,00. Daqui a pouquinho nós vamos prestar conta com o neto aqui, a esposa dele, né? Ela vai estar dizendo quanto já recebeu nos PIX para ajuda aqui da família do neto, como também as pessoas que entregaram aqui na mão dela, como forma da gente dar essa informação, prestar esclarecimento com o nosso ouvinte, tá bom? WhatsApp 981483456, 981483456. Olha, o governador Rafael Fonteles está em viagem internacional, está em viagem internacional e hoje pela manhã ele visitou, estou com imagens aí na tela, ele conheceu o porto de Singapura e discutiu parcerias para a operação do porto do Piauí. A autoridade portuária de Singapura já foi premiada como o melhor terminal de contêineres da Ásia. O governador Rafael Fonteles visitou na sexta-feira, hoje dia 15, o porto de Singapura, considerado o maior do mundo em capacidade de contêineres. Na oportunidade, o governador se reuniu com diretores da autoridade portuária de Singapura, responsável pela administração do local, para conhecer o trabalho realizado e explorar possíveis oportunidades na operação do porto de Luiz Correia, bem como em toda a malha logística do Piauí. Atualmente, o porto de Singapura tem uma capacidade estática de 200 mil unidades de contêineres, podendo acomodar simultaneamente 60 navios em seus 60 berços, né? Nós estamos com imagens, inclusive, aí para quem está pelo nosso canal no YouTube e conhecendo experiências, né, que venham a ser implantadas, trocar experiências, né, para que a gente possa fazer com que o Porto do Piauí aconteça de fato. É o que nós sonhamos, porque é uma grande oportunidade para a geração de emprego e renda e desenvolvimento aqui da nossa região, tão pertinho aqui do nosso do litoral, tá bom? É isso que a gente sonha, é o que todos nós estamos querendo, sonhando, né? Olha, no próximo sábado, amanhã, sábado, dia 16, a comunidade de Esperantina se reunirá para celebrar o marco significativo na educação local. A Prefeitura de Esperantina está convidando para todos para a solenidade de inauguração da Escola Municipal Gervásio Lages, que é ali na Avenida São José. A Escola Gervásio Lages é uma das instituições mais tradicionais de escola pública municipal de Esperantina e passou por uma grande transformação agora. Trabalho da prefeita Ivanária Sampaio, o secretário Valdemir Miranda. A escola passou por uma profunda transformação, recebendo uma abrangente obra de reforma. Essa iniciativa representa mais compromisso na administração municipal em proporcionar uma estrutura adequada para os alunos e professores, visando aprimorar o processo de ensino-aprendizagem. Vai ser amanhã, sábado, 16 de março, amanhã às 9 horas da manhã, a escola com carteiras novas, com estrutura nova, modernizada, salas com ar-condicionado. Amanhã, a inauguração, solenidade de inauguração dessa escola, ali da Avenida São José, a escola Gervásio Lages, tá bom? Olha, deixa eu trazer também aqui o recado também da Prefeitura Municipal de Esperantina, através da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Agrário, Empreendedorismo e Trabalho. Convida também a todos para a inauguração da Sala do Sim, que ocorrerá no dia 16 de março. Amanhã também funcionará na parte superior do mercado, na parte de cima do mercado, amanhã, dia 16, às 10 horas da manhã. Também essa outra inauguração também. Vamos seguindo com o nosso programa, WhatsApp 981483456. Você grava o seu áudio, manda a sua mensagem, ajuda a fazer o nosso programa. Abraço toda a nossa grande audiência e você do outro lado. Olha, atendimentos da Clínica São Mateus, uma clínica especializada na saúde da mulher e também no materno infantil.
onde você encontra o melhor atendimento, o melhor preço da cidade. Temos descontos em pagamentos à vista, aceitamos Pix, cartões de débito e crédito. Venha nos visitar e realizar um orçamento, né, do check-up da sua saúde. O telefone é 98528834, Clínica São Mateus. Atendimento de segunda a sábado com ginecologista Dr. Manuel Ibiapina. Atenção, dia 18 agora de março, segunda-feira próxima, às 14h, vai ter pediatra Dr. Ayrton Andrade, na parte da tarde. Dia 22 de março, urologista Dr. Marcelo Oliveira. Especialidades na área de ginecologia, nutricionista, psicólogo, exames laboratoriais, eletrocardiograma, exames ginecológicos e ultrassonografias. Clínica São Mateus. Telefone para você entrar em contato, 98528834. Esse é o telefone para você entrar em contato. Olha, deixa eu trazer um recadinho para você do Polimax, polivitamínico completo, 12 vitaminas, 10 minerais fundamentais para a sua saúde. O Polimax, ele repõe vitaminas ao seu organismo, não tem açúcar, não tem glúten, te protegendo da cabeça aos pés. Polimax é um suplemento alimentar que não contém açúcar e que vai auxiliar na reposição de vitaminas e minerais essenciais para o seu organismo. Polimax é da Natubio, fortificante do trabalhador, para criança, para o idoso, para toda a família, nas melhores farmácias e drogarias e lojas de produtos naturais da sua cidade, da sua região, do seu município. Eu falei Polimax, esse é bom, o verdadeiro original. Só repetir para você, arrisque sua sorte, R$ 7,00 uma cartela tripla, um triplão do Show de Prêmios Regional, domingo agora. Vai ter 15 mil no último prêmio em dinheiro, prêmios primeiro, segundo e terceiro, muitos giros premiados e R$ 15 mil no último prêmio. R$ 7 é o valor da cartela e são três cartelas numa só. Show de prêmios. Próximo domingo, mais uma extração aí para você fazer, ter uma Semana Santa diferente. Olha, Drogaria Sampaio. Pensando em economizar na hora de comprar os melhores medicamentos, éticos, genéricos e similares e controlados, com os melhores preços e ainda com descontos especiais para você garantir um ótimo negócio? Vá para a Drogaria Sampaio, que dispõe de uma ampla variedade de produtos de perfumaria, cosmético, higiene pessoal e a linha Natubio. Você vai encontrar lá o Polimax, tem a pomada negra, tem o 9 Mistura, tem chá Acabe. Novidades para você encontrar com os melhores preços e descontos da região. Procurando preço baixo, praticidade, bom atendimento em um só lugar, Drogaria Sampaio. Você pode comprar também sem sair de casa, lhe atendendo pelo telefone 98666823, que vai até você, até a sua casa. Não jogue dinheiro nem sua saúde fora. Venha para a Drogaria Sampaio, localizado pertinho de você, em frente ao Banco do Brasil. É o lugar certo para você comprar e economizar. Olha a Star Motos. Se agora na Semana Santa você vai precisar da sua moto para fazer aquela visita a um parente, a um familiar na região, passe na Star Motos e aproveite as ofertas. Star Motos Barras e Esperantina, peças e acessórios, você vai encontrar na promoção bateria LA original 5 amperes para moto, R$ 149,90, pneu Vipal traseiro, oferta só R$ 189,90, amortecedor Cofap original, somente R$ 169,90, kit em aço concorrente reforçada, R$ 69,90, Star Motos, óleo para moto, 1 litro, R$ 14,90. Você vai encontrar capacete automático Samarino original, R$ 169,00. Você vai encontrar também rodão 6 palitos para moto Biz e Pop, R$ 689,00. Então vá fazer aí aquele servicinho para deixar sua moto ok na Star Motos. Divide no cartão, tem facilidade para você. Um abraço, meu amigo Biazão. Alô, Biazão da Carraspânia, rapaz. Está em Esperantina, acho que veio passar a Semana Santa com a família. Tá assistindo a gente pela TV, Biazão, grande abraço para você. Meu amigo Biazão da Carraspânia, trabalha em linha de transmissão e veio passar a Semana Santa com a família Esperantina, com muitos amigos que estão chegando aí para passar a Semana Santa, aquela Semana Santa tradicional com seus familiares também. Deixa eu ver aqui, meu amigo Região tá anunciando dois jogos lá no Região, Bia. Hoje é? Quem é hoje? Flamengo, ele tá dizendo aqui? O Vasco. Isso aqui é o jogo do Vasco. Jogos na TV fechada, lá no Região, transmissão, porque lá a TV do homem lá é 90 polegadas. TV boa, viu? Meu amigo Região, tem um áudio dele, bota o áudio dele aí, esse último que eu coloquei aí. Ele tá dizendo aí, dois jogos aí. O Flamengo é domingo, é?
Bom, diz aí, Região. Diz aí, dá teu recado aí. Alô, Região. Paulo, eu quero que tu diga aí o meu jogo. Flamengo e Fluminense, domingo Vasco e Real Sul, como é o nome do bicho? Rapaz, Real Sul. Real Sul tem um time. Paulo Região, alô, Região. Pai, Região te atualiza, Região. Então é jogo hoje, não. Sábado e domingo. Não, é jogo sábado e domingo. Só. Sábado e domingo, lá no Região com transmissão. Vou já dizer aqui quais são os times, viu, Região? Sábado e domingo. Tem mais gente bem aqui, graças a Deus, muita gente mandando pix aqui. Chama ela pra cá, Bia, pra gente mandar ela prestar. Olha, gente, um tanto de pix aqui, graças a Deus. O povo mandando lá no telefone. É direto na conta da pessoa beneficiada. A gente não recebe, nem recebe nem dinheiro na mão e nem pix, ó. Todos esses pix aqui são na conta. Tô mostrando aqui, ó, pra quem tá pelo... Aqui as pessoas que mandam os comprovantes pro nosso serviço de mensagem, ó. Ó, quantidade aí. Pra ajudar aqui o nosso amigo que tá com... Domingo, Flamengo. Não, sábado também. Sábado, amanhã é Flamengo e Nova Iguaçu. Não, Flamengo, Flamengo é Fla-Flu. É jogo de volta. Jogo de volta. Fla-Flu amanhã. Domingo. Jogo de volta. Vasco e Nova Iguaçu. Vasco e Nova Iguaçu no domingo. Transmissão lá no Região. Pia chama a senhora lá e o menino. Pode vir os dois aqui pra gente encerrar já e colocar eles aqui através do nosso programa. Olha, deixa eu falar pra você do Fique Plena, suplemento feito especialmente pra saúde da mulher. Fique Plena age como regulador menstrual, combate as cólicas menstruais, reduz o calor e o suor excessivo, auxilia no combate da TPM e dos sintomas da menopausa. O Fique Plena previne e auxilia no tratamento de feridas, inflamações no útero, ovário, bexiga, acaba com infecções urinárias, elimina também cistos, miomas e ovários policísticos. Se você sofre com retenção de líquido, inchaço e prisão de ventre, tome agora mesmo o Fique Plena. Também é um poderoso regulador hormonal que previne e combate sintomas como insônia, estresse, ansiedade e nervosismo. Cuide da sua saúde naturalmente, tome Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. Sente, você mesmo, a esposa, pode sentar aqui nessa cadeira, bote ele do seu lado, bote ele na outra cadeira logo, ele ficar ajeitadinho aí. Sente aí, né? Sente aí, Netão. O Fique Plena, ele é para você que sofre de e que tem problema de retenção de líquido também, inchaço, prisão de ventre. Fique Plena é um poderoso regulador hormonal que previne e combate sintomas como insônia, estresse, ansiedade e nervosismo. Cuide da sua saúde naturalmente e tome Fique Plena todos os dias e sinta a diferença. A venda nas farmácias e lojas de produtos naturais. Mas atenção, o verdadeiro Fique Plena tem nome Natubil, escrito na caixa, no frasco. Recuse imitações. Fique Plena da Natubil. Esse é bom, o verdadeiro original é Fique Plena. Olha, Biena, vamos já falar aqui de futebol. Copa, amanhã tem Evangelista Marques às 8h30 da manhã com Onda de Sucesso. O que que tu tá caçando? Que é esse jogo aqui? Jogo do torneio de inverno, localidade Capim Grosso, Esperantina. Domingo, dia 17, 7h30 da manhã, Capões e Mocós, às 8 horas da manhã, Mundo Novo e Capim Grosso. Mandar um abraço, um alô pro Seresteiro Gonzaga Lima, que tá de aniversário, já mandamos. Olha, deixa eu abrir a câmera aqui da nossa amiga aqui, o neto e a esposa dele. Pode chegar bem pertinho do microfone, assim, pode chegar, puxar a cadeira mais perto aí. Pessoas que deixaram aqui no estúdio, Francisco do... Isso aqui é? Francisco do Xinguiz foi fazer... Aqui é o Francisco Tianguá, rapaz. Francisco de Tianguá. Verdureiro, deu uma ajuda para ela aqui na mão dela. Dona Maria do Carmo, próxima rodoviária, também fez uma ajuda dela, foi em alimentos, né? Foi. Dona Maria do Carmo. Antônio Francisco da Rua 4 de Outubro, também deu ajuda em dinheiro. O seu Doquinha do Boi, rapaz, do bairro Nova Esperança. Inclusive, eles que estão procurando o pessoal para ajudar lá no Boi, né? Alô, seu Doquinha do Boi. Também veio deixar uma ajuda aqui pro neto e para a esposa dele. Foram arrecadados quanto? Abra bem o aplicativo para me dar uma olhadinha. Ela tá tirar o extrato aqui, ela tem o banco no telefone, o Pix dela. Você disse aqui na sua conta não tinha nada, não, nessa não. Conta? Nada, não tinha um centavo. A conta da Caixa é a conta que você recebe o Bolsa Família. É. Então, gente, vou mostrar aqui o telefone dela, ó. Caiu R$360 em Pix na conta dela. Tá aí no chat do YouTube, quem quiser colocar mais, ó. R$360,91 foram as doações de Pix para ajudar aqui o neto no tratamento de saúde. Também na alimentação dele, da família, mora de aluguel, perdeu a visão, está aqui com a esposa, tá bom? Entrevistamos ele no início do programa. Mora próximo ali ao Joãozinho dos Teclados, no Bezerrão.
Caiu R$360,90 em PIX, em espécie foi quanto? 116. Mais 116 em dinheiro, dá em torno aí de 500 e alguma coisa, né? 500 e... é isso mesmo, é perto de R$500, né? R$480, mais ou menos. Média de R$480 arrecadado em dinheiro para dar ajuda. Quanto é que vocês pagam de aluguel lá? Pode falar 200. Bem pertinho do microfone. R$200. R$200. É. Tá em dia lá? Tá. Tá em dia porque tá tirando do Bolsa Família, da alimentação das crianças para pagar. Para pagar o aluguel. Energia e água. Energia e água. Alimentação, remédio dele, tratamento. Remédio. É, bote o Neto bem, só rapidinho, só para ele ver se ele dá uma agradecida aí. As pessoas, viu, Neto? As pessoas que quiserem continuar ajudando, gente, aqui no chat do YouTube, eu digitei lá o Pix dele, tá bom? Aqui no nosso canal no YouTube, vou botar bem aqui embaixo novamente, toda ajuda. Essa família, o Neto é um trabalhador, pai de família, ele deu um problema na visão e cegou. Além disso, dá até um glaucoma, o médico despachou, disse que não tem jeito, mas ele, mesmo assim, está tomando uma medicação, perdeu a visão, está sem trabalhar, trabalhava de roça, na diária. 4 crianças lá para criar, entre 15 e 3 anos de idade, né? Idade escolar. E aí a única renda que tem é a Bolsa Família para pagar aluguel, água, luz, alimentação. E aí vieram aqui, comoveu a gente muita história dele aqui no último final de semana. Vieram aqui através do nosso programa e pediram aqui para a gente fazer essa campanha para a gente ajudar, amenizar. Hoje é sexta-feira da quaresma. Semana, daqui uma semana tem a Semana Santa e a família passando por essas dificuldades aí. Foram arrecadados em torno aí de R$480 em dinheiro e algumas ajudas também de alimentos. Neto, dá para dar um empurrão lá, né, Neto? Dá. Dá para dar um empurrão aqui, mano. Dá uma ajuda mais uns dias lá, um fôlego uns dias. É. E correr atrás aí lá do seu benefício, viu, Neto? Correr atrás do benefício para que possa dar certo lá. É. Tá bom, meu amigo? Perícia marcada para o dia? 26. Perícia. 26 agora de março, né? De março. Deus ajude que dê tudo certo. Netão, agradeço aqui, estamos aqui à disposição, tá bom? Certo. Um grande abraço, meu amigo. Deus ilumine você e sua família lá, tá bom? Outra oportunidade, nós vamos se chegar mais algo aqui, né? Vamos ver o que a gente consegue também, mais algo. Qualquer coisa, você escute no rádio lá para a gente ver se a gente consegue mais alguma coisa durante a semana que vem para a gente ajudar lá. Tá bom, Netão? Tá bom. Obrigado. Quem quiser entregar na residência, a residência fica ao lado da casa do Joãozinho dos Teclados, ali no bairro Bezerrão, né? Tem a torre lá. Perto da torre lá de telefonia, bem pertinho do lado lá. Tá bom? Um abraço, Neto. Felicidade, que Deus ilumine, meu amigo. Amém. Boa sorte. Vamos seguindo aqui, nós estamos chegando a quase finalzinho do nosso programa. Paulo, Lauriane e Maria, Paulo, espera do carro para levar os meninos da parte da manhã, que no ano passado não dava mais porque já estava terminando o ano, mas esse ano a gente já está, não entendi, ela está querendo dizer que não tem o carro, não entendi, localidade aqui. Rosa Santos, Paulo, acabei de fazer mais R$50, viu? Olha aí, a Rosa Santos, você acabou de depositar mais R$50, aí vai aí para a média de R$530. Eu coloquei aqui no chat no YouTube, né? Você que quiser continuar, a Rosa Santos acabou de fazer mais R$50, mais outra pessoa aqui acabando de informar também. Marcelo Souza, Paulo, estou em Minas Gerais ouvindo o seu programa, Jornal do Almoço, mande um abraço para minha família no povoado Limpeza Esperantina. Em breve estarei aí na cidade, comunidade Vila Bom Jesus, Paulo. Está esperando porque o carro ainda não está vindo pegar os alunos. Agora entendi a mensagem aqui da Lauriane, que ela colocou duas vezes. Ela está dizendo que o carro, pedindo ao secretário de Educação que veja a questão do carro para o transporte dos alunos da comunidade Vila Bom Jesus, que não está passando lá para pegar as crianças lá, tá bom? Um abraço, um alô para a dona Maria José na Vila Flamengo. Não deixo de escutar seu programa nenhum dia, Paulo. Grande abraço. Regina, da cidade de Boa Hora. Linara, Nara, Raimundo Abel, também do Mamuí. Aqui, Paulo, no mercado. Um alô para o irmão Sansão e o Kleber Mototáxi. Alô, Kleber Mototáxi. O irmão Sansão e todo o povo aí no mercado de Esperantina. Paulo, deixa eu ver aqui. Um abraço aqui para Nossa Senhora dos Remédios. Ó, gente, pedi desculpas às inúmeras mensagens, não dá pra gente ler todas, estamos chegando ao finalzinho do nosso programa.
A gente ainda tem um intervalo no nosso programa. Amanhã tem Evangelista Marques. Você quer ouvir a Rádio Meio Norte 24 horas? No celular você baixa o Rádios Net e coloca lá Meio Norte FM Esperantina. Está em outro estado, em outro município? Coloca Meio Norte FM Esperantina, tá bom? Você ouve 24 horas, porque na hora do YouTube só passa o nosso programa aqui no nosso canal. Fiquem com Deus, nós estaremos de volta na segunda-feira, um ótimo final de semana, uma abençoada sexta-feira da quaresma. Motos, peças e acessórios. A oportunidade que você precisa para comprar com preços imbatíveis. Confira. Bateria Eliar original 5 amperes, R$ 149,90. Pneu Vipal traseiro 90 por 90 por 18, R$ 189,90. Amortecedor Copap original Upar, R$ 169,90. Kit em aço com corrente reforçada a partir de R$ 69,90. Óleo para moto 1 litro, R$ 14,90. Capacete automático San Marino, R$ 169,90. Rodão, 6 palitos para bis e pop, R$ 689,90. Aro para motos Titãs, Fan, bis e pop, R$ 89,90. Pneu Rally, 1,90 por 90 por 18, R$ 99,90. Lâmpada farol LED para motos, apenas R$ 39,90. Aproveite! Feirão de ofertas Star Motos, peças e acessórios. Ofertas válidas por tempo indeterminado ou enquanto durar o estoque. Mistura, purifica o sangue, elimina dores no corpo, com reumatismo, artrite, artrose, tendinite, gota, inflamação nas articulações, combate alergia, rinite, sinusite, bronquite asmática e fortalece o sistema imunológico. Nove Mistura auxilia no tratamento de diabetes, triglicerídeos e toda a área renal e vesícula biliar, reduz o colesterol e é diurético. Nove Mistura é você livre da má digestão, gordura no fígado, enxaqueca, azia, gastrite, úlcera, refluxo, infecção intestinal e prisão de ventre. Nove Mistura, eficaz no tratamento de TPM, cólicas, mioma, cisto, policisto, inflamação no útero e ovário. E para o homem, é a saúde da próstata. Nove Mistura Original, é o único do Brasil com 600 ml. E você encontra nas farmácias e lojas de produtos naturais. O grande espetáculo está de volta. O grande espetáculo está de volta. Uma noite de grandes emoções. Paixão de Cristo de Esperantina, Piauí 2024. Perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Dia 28 de março, quinta-feira santa, com início às 20 horas na Praça Lages Rebelo, no centro de Esperantina. Evento gratuito para toda a população. Não perca. Realização Grupo TEP, Patrocínio Secult, Governo do Estado do Piauí, Secretaria Municipal de Cultura, Prefeitura Municipal de Esperantina, Deputado Estadual Dr. Felipe Sampaio, Pax União, amiga nas horas difíceis. Tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. De internet, que eu vi que na Lupe Fibra este mês de março, que é o mês das mulheres, está com uma promoção diferenciada. Me fala mais sobre isso. Menina, qualquer plano que eu queira contratar, esse primeiro mês já vem de graça, 0800. Mulher, como é a velocidade da internet da Lupe? No Piauí, no Maranhão, não tem melhor não. Eles têm plano de 600, 700 e 800 mega. E ainda vem com o Watch, Paramount Plus e até o Max. Não perde tempo, mulher. Vem pra Lupe Fibra. A Clínica Doutor Ismael Sandro está há 20 anos proporcionando a mais moderna odontologia para Esperantina e região através de profissionais especialistas. Na clínica, é possível realizar todos os tratamentos odontológicos, implantes, aparelhos ortodônticos convencional, autoligado e invisíveis, tratamento de canal, restaurações, clareamento, cirurgias, próteses, facetas, lentes de contato, botox, dentre outros.
outros procedimentos. Além disso, realizamos o exame completo para colocação de aparelhos ortodônticos, radiografias panorâmicas, tomografias computadorizadas da face e escaneamentos 3D. Temos unidades no centro de Esperantina, na rua Coronel José Fortes, número 575, e em Teresina, no shopping Rio Poti, Torre 1, sala 704. Fale conosco em Esperantina pelo 99433-1291 e em Teresina no 98814-1004. Clínica Doutor Ismael Sandro, referência em odontologia há 20 anos. Clínica Doutor Ismael Sandro, gente, cuida de você. De segunda a sexta, de 6 às 7h30 da manhã, você fica bem informado. Aqui, na sua Meio Norte FM Esperantina, 97,1. Primeiro Jornal, a informação com credibilidade. Apresentação Márcio Linhares. Fique ligado. Teresina diz, eu sou a melhor opção. Peças para toda linha de automóveis, nacionais e importados. Vem, não perca tempo não. Mais de 15 mil itens à sua disposição. Teresina diz, eu é sem comparação. E é por isso que agora eu vou falar pra todos. Vim pra Teresina Diesel, vem, vem! Na Teresina Diesel, sua parceira de confiança por 45 anos. Aqui vendemos peças para toda a linha de automóveis nacionais e importados, todas as marcas, para todos os modelos. Entregamos em domicílio, em toda a zona urbana. Mais de 15 mil itens úteis à sua disposição. Visite-nos na Avenida Miguel Rosa, Teresina Piauí, sob o comando de Solon Silva. Telefone 86-3221-6442 e garanta a qualidade que só a Teresina Diesel oferece. Somos mais que peças, somos a solução para o seu veículo. Teresina Diesel, há 45 anos fazendo história e garantindo qualidade para o seu automóvel. Você está sofrendo com dores nas costas, nos ombros, no pescoço e nas pernas? Não sofra mais! Use agora mesmo a poderosa pomada negra. A pomada negra é um alívio imediato para quem sofre com as dores causadas pela artrite, artrose, bursite, tendinite, bico de papagaio e hérnia de disco. A pomada negra tem ação analgésica e anti-inflamatória, acabando de vez com todas as dores. Mas atenção, a verdadeira pomada negra tem o nome Natubil na caixa e no frasco. Recuse imitações. Você não vai ao médico saber como está a sua saúde, hein? Não deixe mais para depois. Se coloque como prioridade. A Clínica Santa Maria, referência na região dos Cocais, possui uma equipe capacitada e preços justos para você fazer a sua revisão. Realizamos diversos exames de imagem como ultrassonografia, radiografia, tomografia computadorizada, densitometria óssea, ecocardiograma, exames laboratoriais, consultas especializadas com cardiologista, dermatologista, ginecologista, otorrinolaringologista, ortopedista, psiquiatra, neurologista, urologista, gastroenterologista, nutricionista, dentista, fisioterapeuta, pediatra, psicólogo e fonoaudiólogo. Ligue agora ou mande uma mensagem no nosso WhatsApp para consultar nossas especialidades. Nosso número é 86-3383-2501 e 86-99843-0956. Localizada na rua Coronel Silvestre Lopes, 1007, Centro de Esperantina, Piauí. A Clínica Santa Maria atende através de alguns convênios particulares e SUS. Tem verdadeiros espetáculos naturais que nos convidam a aproveitar. Fique atento ao banho seguro. Siga as orientações. Verifique se há sinais indicando perigo. Evite nadar próximo a pontes ou estruturas que possam criar correntezas perigosas. Nunca deixe crianças na água sem supervisão. É sempre mais seguro nadar em grupo. Evite nadar durante tempestades. Segurança deve ser a sua prioridade. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Meio Norte, mais de 3 milhões de ouvintes. Meio Norte FM. Oi, pra construir ou pra reformar, vem pra Geragem Construções. Aqui tem preço baixo. Ferragem, elétricos, hidráulico, a Geragem tem quem quer comprar. Cimento, PVC, isopor para laje, a Geragem tem quem quer comprar.
manilha, chitãozinho e argamassas que facilite o seu trabalhar. Corre, menina, que tem preço baixo, na Geragem é o lugar. Tem venda nas ruas principais. Oi! Eita, Geragem que sabe vender barato. E o crediário, é o mais facilitado da região. Geragem Construções, em Esperantina, na Rua Vereador Ramos, 774, ao lado da Prefeitura Municipal. Atenção, usuários do SAAI que estão com suas contas em atraso há mais de 60 dias. Compareça na sede do SAAI, na Rua Lorival Nogueira, número 130, para regularizar sua situação o mais breve possível. Evite corte no fornecimento de água. Agradece o SAAI. Prefeitura do Morro do Chapéu do Piauí. Com Deus e o povo, nós de novo. O mais completo e poderoso suplemento alimentar que vai acabar de vez com a sua falta de desejo sexual. Eu estou falando do Vigomax. O Vigomax auxilia no combate à ejaculação precoce e à falta de apetite sexual. Vigomax vai te ajudar a manter uma relação sexual mais prolongada. Quer aumentar o seu libido, melhorar sua performance e voltar a ter a potência sexual de antes? Tome Vigomax todos os dias. O que você está esperando para salvar seu relacionamento? Relacionamento, apimentar os seus momentos de prazer e não falhar na hora H. Tome YN969, Rádio Meio Norte FM, Esperantina 97,1, emissora do Grupo Meio Norte de Comunicação. Meio Norte!